Ô, bebezinho, só vou reforçar a maquiagem hoje, porque o homem é importante. Tá Se não, bonita, tá porque bonita eu tenho que essa. ficar à altura, né, Olha. bebê? Você sabe, né? Cara, Se bem eu que que. preciso usar esse troço Se daqui, bem. deixa eu passar um pouquinho. Não, não, mas Que não, o não. tom de É pele vai. teu. É verdade, é o tom de pele. Cara, Você manja, hein, velho? Já tá sou manjando tudo. especialista de. Ei, bebezinha. Não deixa ninguém saber que a gente conversa sobre maquiagem antes do programa, tá? Fica à vontade, Depois daqui a pouco você me dá aquela orientada, fica beleza? tranquilo. Pra você, acho que um B13 junto com um A ao quadrado vai com. B13, acho que vai bicho. ser. Eu que vou aprender mais. Ô, bebezinho, podemos começar? Quando pudesse me avisar, tá? Não podemos, quero peraí. Fazer nenhuma gafe. Tá preparado ou não? Tô. Então, vai lá. Nunca estive tão preparado. Tá valendo, vai lá. Ah, você não tava rodando isso antes, não, né? Claro que não, tá doido. Não? Então tá, então beleza. Pronto. Tô tornando pensando assim, os caras não estão. Eles estão errando, eles não estão errando. Faz parte. A gente sempre erra. É sempre um erro esse começo, né, bebezinho? É normal. Mas antes de mais nada, deixa eu me ajeitar aqui, ó. Igual o Kiko fazia do Chaves lá, né? Calma aí. Olha nos meus olhos. Pronto. Hello, my friends. Happy New Year. Eu sou o Du Corrêa e tá começando mais um Papo Mil Grau, o maior podcast de relacionamentos do Brasil. Yes. Obrigado por me ajudar, bebezinho. Não só do Brasil, todo o litoral sul da Paraíba, pessoal do continente asiático, Rondonópolis, pessoal de Tóquio é mais embaixo, mas eu não lembro. Mais embaixo. Eu não sou embaixo. Muito bom de história, eu me perco nessas horas, bebezinho. É sério, fico um pouco confuso nessas horas. Mas quero agradecer a presença de todos que estão aqui. Antes de mais nada, antes de falar quem está com a gente hoje, eu quero contar para vocês que ao meu lado esquerdo está ele, o produtor mais requisitado do Maranhão, Bebezinho. Como que você tá, meu parceiro? Ele é procurado lá. Lá em Rondônia que o negócio tá doido, você tá achando tá que é Maranhão, pegando, mas... Bebezinho, você Rondônia, não tô podendo andar. O bagulho tá nervoso. Culpa sua que subiu desculpa. Aquela hashtag parem o Bebezinho em Rondônia. Pararam não, me mesmo. Desculpa, bebezinho. Pararam mesmo e não me deixaram... Putz, mas tá bem hoje ou não? Eu amo o povo me abraçando, é o que eu sempre quis pra mim. Eu falo. Um status, ego, é isso que faz um homem ser mais homem. Não é, porque aí supre minha carência emocional que eu preciso isso, que sua mãe não te deu. Minha mãe não me deu. Que é problema do macho alfa também. Eita, mas nossa, eu quero ser um macho alfa, não gosto de responsabilidade. Então aí mais um dia, Papo Mil Grau. É boa, velho. Tava triste, porque falei, nossa, tá demorando muito pro Papo Mil Grau começar, 8 horas da noite só. Acho que a gente tem que fazer 1 da tarde, 3 da tarde, 5 da tarde. Três programas por dia, eu também acho. Eu então, sinto falta. Vou trazer pra próxima reunião. Você viu quem tá comigo hoje, bebezinho? Quem que é? Conta pra gente aí. Ele, depois de conversar com pessoas incríveis como Jô Soares, Barack Obama, Taylor Swift, MC Pedrinho, ele veio parar aqui no momento auge da carreira dele. É o doutor Nando Garcia, está no Papo Mil Grau. Muito obrigado, doutor. Vamos tirar o doutor, pelo amor de Deus. Eu fico muito envelhecido quando eu pode chamar de Nando Garcia. É o Nandão. É o Nandão, pronto. Da trupe, velho. Então, se você tivesse crescido comigo em Taboão da Serra, você ia ser o Nandão do Taboão. Eu tô ligado, velho. Ia ser irmão, né? Irmão de morro. É irmão de morro. Você tá junto, bem, meu irmão, não? Bem, eu tô ótimo de estar aqui. Pode falar palavrão aqui que eu nem sei. Só não pode falar porra, cara. Essas coisas porra, é melhor. Não pode. Não. Cara, puta podcast. Dei uma olhada. Puta, não um podcast puta, um puta podcast do caralho. Porra, parabéns pela idade e pela geração. Vocês estão explorando coisas que ninguém teve coragem de fazer ainda. Porra. E quanto mais fundo, vamos desmistificar essa coisa beta, alfa, gama, mulher, homem, orientação, papel, função, o que quiserem, vamos destrinchar. Ô, bebezinho, você viu como é que ele fez? Eu já gostei que ele já deu todo o leque pra gente, agora não precisa nem mais pensar, só vai seguindo o que ele falou. Deu a letra, eu gostei, deu a letra. Bebezinho. Não, porque a ideia, como a gente trabalha com os empresários, como eu te dizia, nem todo empresário é empreendedor, nem todo empreendedor é empresário. Sim. O empreendedor, por personalidade, que é 3,5% da população mundial, já pode falar do... Não, pode demais, Como traço da personalidade, impulsividade por aquisição, impulsividade sexual, megalomania, pressão por falar, redução da necessidade de sono, violência interna e externa contra o cara e contra as pessoas, redução da tolerância a feedbacks negativos. Agora, o que é importante? Me chamou a atenção os traços da ciência, impulsividade por aquisição, o poder tem uma relação com isso, e empreendedores precisam de símbolos. E esses símbolos que podem traduzir, às vezes, a predisposição à impulsividade sexual.
Então, o carro, o barco, como eles se movimentam por arquétipos. Arquétipo não é dinheiro. Sim. Nenhum empreendedor personalidade está atrás de cifra. O empreendedor personalidade está atrás... Arquétipo é uma imagem, sim, porque existem as teorias de arquétipo. No empreendedorismo, tem um cara chamado David McClelland, uhum, que é o papa dos caras. E ele criou dentro da teoria as visões arquetípicas. Então, um cara como você, um empreendedor por personalidade, trabalha com o objetivo... O que vem na cabeça é uma imagem que você busca. Então, não importa se é carro, casa, ter a guitarra, você canta e toca. Toco também, pouco de tudo. A guitarra, o piano e etc. são arquétipos. Sim. E é isso que move o cara a começar a conquista. Então, não é um número mágico de 10 milhões. Eu ainda vou ter uma Fendi, aquela que foi leiloada, e a vida puxa, e é isso que vai construir tua riqueza. E a gente estava conversando, os empreendedores de personalidade têm essa masculinização no sentido da referência e da observação do mundo, mas sofrem como qualquer um. Sofrem, inclusive, a ambivalência, a dúvida das dificuldades num relacionamento. Mesma coisa, são gente. Nossa, muito bom. Né? Eu nem estava pensando nisso, mas você acabou tocando um ponto muito legal. Falar disso, dessas... Como funciona a cabeça, principalmente dessas pessoas, esses empreendedores, empresários, vamos dizer assim, nos relacionamentos. Já vou até pontuar, antes de mais nada, meu amigo Mano Tchê, você abaixa só um pouquinho a paleta ali do ar, por favor, para vir mais ar na gente. O que eu ia te... E põe do 21, por favor, também. Eu ia te falar assim, cara. É comum o empreendedor... O empresário, qual que é a diferença? Antes de mais nada, já vou voltar na minha pergunta. Tá. Empreendedor para empresário. Primeiro, empreendedores, a personalidade empreendedora é 3,5% da população mundial, estudada desde 1716. Um economista chamado Carlson começou a reparar que filhos jovens escapavam dos pais, com os pais tinham plantações, que tinha uma coisa meio transgressora, de sair do pai, pegar os cavalos e se distanciarem até 100 quilômetros de distância, com saquinhos e moedinhas de ouro, para colocar em propriedades inativas. Então, esse economista trouxe o traço chamado risk takers, tomadores de risco. Existe um compêndio de estudos, desde 1716 até hoje, antropólogos, sociólogos, administradores, psicólogos sociais, psicanalistas, economistas e etc., que se a gente junta tudo e espreme, eu tenho o único notório saber na América Latina em empreendedorismo, e instalei no Ministério da Educação e Cultura educação empreendedora, como ensinar geografia com empreendedorismo, história, matemática. Por que estou dizendo isso? Porque nesse compêndio, se a gente pega... Eu trabalhei com a Bunge Alimentos e fiz um trabalho nas padarias, quando as padarias deram o salto de qualidade, essa cara que a gente tem nas padocas hoje em São Paulo. Quando a gente pega e junta, eu aprendi um negócio lá que chama manga, que eles põem 50 bolos assim, aí põe a cobertura em cima e vai fazendo assim tudo igual, né? Com todos. Se você coloca todos os estudos do empreendedorismo numa manga, e aperta, duas características são importantes que se saiba. Empreendedores de personalidade possuem duas características, disfuncional ou funcional. Eles nunca serão funcionais o resto da vida. Caramba. Da mesma forma que eles constroem o circo de Soleil, eles podem quebrar de uma hora para outra, pela inquietude. O importante é que a linha tênue que vai dividir a personalidade empreendedora da conduta empreendedora, o que, que é a conduta? O cara trabalhou numa transportadora 15 anos, sai com dinheirinho, compra um caminhãozinho, começa a fazer transporte, vai chegar em 4 caminhos até um negócio adquirir raiz de 3 a 5 anos. Sim. Antes não dá. Depois disso tem a conduta alta, que é um cara mais estabilizado. Depois então, para responder tua pergunta, a hora que a gente aperta a manga, quer dizer, o sumo do estudo, empreendedores de personalidade têm uma característica muito notória. Se se relaciona, já dá para ver, que é análise de risco precária.
Ele está com 1 milhão, mas tem um empreendimento de 800, depois a gente dá um jeito, qualquer coisa, e faz a conta por cima e se mete. Quebram em média 3 vezes até construir o império. É uma média. Uhum. Já o de conduta empreendedora, a linha tênue do traço é exatamente o inverso. Análise de risco em justa medida. Quer dizer, se tem 1 milhão, vamos empreender com 1 milhão. Se não dá para tomar dinheiro agora, não é o momento de fazer. Então, a grande diferença é que a personalidade é um ser inquieto. E aí existem tratados, por exemplo, existe um estudo sobre genética empreendedora. 5 genes determinam um tipo de atitude. Um deles, um chamado NR2B, que para a gente estudar, qualquer tipo de genética, você tem que começar com o animal mais simples. O ratinho de laboratório, ele é 80% igualzinho a gente. Então, quando a gente tem uma hipótese, a gente pega os ratinhos e cria e testa no ratinho. Se é genético, a gente tem que fazer 3 tipos de estudo. Prova e neutro. O que, que é isso? Pegaram 50 ratinhos, labirinto por 5 por 10, soltavam um docinho. Uma bolinha, ele entrava, pegava a bolinha e ganhava um docinho. Depois eles mudam a bolinha de um outro lugar para o labirinto e solta. Sim. A média em 50 camundongos, 3 minutos e 47 segundos para localizar a bolinha. Caramba. Pegaram esse gene, constroem 27 dias ratinhos neutros sem o NR2B. Ah. Você pode isolar, chama isolamento do gene. Você isola, ele sai sem. E um outro duplica, você produz a espécie com 2 NR2Bs. 50 ratinhos com o NR2B neutro. 9 horas e 13 minutos para localização do objeto no lugar. O que, que era isso? O ratinho vinha e olhava e não tinha saída, mas ele ia lá várias vezes. Ele não batia o olho. E quando você duplica, 47 segundos. Que? Quer dizer, a capacidade do empreendedor, personalidade, identificar oportunidades, encontrar saídas em momentos difíceis, sobrevivência em ambientes hostis, ele de fato tem uma predisposição maior. Depois, um gene chamado D4DR, é o gene por anseios a coisas novas. Nossa. Encontrado em músicos, você deve ter ele alto. Músicos, depois eu explico isso, se tiver o caso, senão vira muito acadêmico, é que cada gene tem pressão. Ele pressiona o cara de acordo com uma intensidade. Esse D4DR é o por anseio a coisas novas. Então, eles não aguentam rotina. Se tiver 2 anos, a coisa tiver tudo estável, se ele não destruir as coisas, o troço ficou chato. Então, isso é um dos genes. Então, quando você pergunta qual é a diferença na natureza de funcionar, traços marcantes, megalomania, impulsividade por aquisição, impulsividade sexual, pressão por falar, redução da necessidade de sono, dorme 3 horas, está ótimo. E a agressividade interna, rumo a briga no trânsito para apanhar, ou agressividade externa, briga com sócio, briga. E uma coisa importante, críticas mobilizam muito eles. Quando a gente junta um lado da régua até o por personalidade, um grau alto de iniciativa, tomada de risco e qualidade de visão, encontrar saídas. Entendi. Por outro lado, muito inquieto e não consegue gerar sustentabilidade no tempo. Empreender não é empresariar. E esse é um problema nos relacionamentos dos francos, de que a personalidade Nossa. Empreendedora. E a linha tênue, para o outro lado, conduta, as 3 classificações, o nível de iniciativa, risco e visão é comedido, e o que marca o traço é análise de risco precário, análise de risco em justa medida. Então, empresário é uma coisa, empreendedor é outra. Agora, a questão que eu tenho muito importante para dizer para você que está assistindo a gente... Caso você não tenha conseguido entender algum ponto, lamento, seu nível de consciência está um pouco baixo. Volte, assista de novo. Legalizaram seu... Mas sabe, o que eu ia te perguntar com relação a isso era a dificuldade dessas pessoas em manter relacionamentos, relacionamentos mesmo conjugais ali. Uhum. Se existe uma diferença dessa pessoa, vamos dizer assim,
para um outro ser humano que não é um empreendedor, um empresário, que não tenha sangue nos olhos, saca? É diferente para essas pessoas? É, muito Quais diferente. São os principais pontos? Você está perguntando em relacionamentos? Isso, relacionamentos afetivos ali, okay. Homem e mulher, ou tanto faz algo. Perfeito, é. Eu acho que é importante a gente, né? Tem muita gente que... Eu acho que o dogma é importante na vida de todos, mas a atualização, a pós-modernidade, traz algo completamente diferente do que existe hoje. Quando eu estive lá no Jô, uhum. Nós falamos de sexualidade, eu falei, Jô, hoje já somos em 7 sexos. Que... E ele ainda brincou, a bissexualidade Sim. masculina, é. A bissexualidade, a homossexualidade masculina e feminina, a heterossexualidade masculina e feminina, o assexuado é verdade. E o que muda o sexo, né? Então, transgênero Puta. Ou transex. E aí ele entrou com outras colocações, isso é uma provocação para a gente entender. De mais ou menos 25 anos para cá, o mundo se horizontalizou. Não tem mais preto e branco. É preto é um tom de chumbo muito, muito escuro e branco é um gelo muito claro. Então a variância de coisas é muito maior na geração de vocês do que da minha. Então hoje é errado a gente falar o que é certo e o que é errado. Depende, e eu costumo dizer algo que a gente aprende na psicologia, contexto, normalidade e distância. Se um indivíduo está num contexto que é adequado àquele padrão, que não é anormal e que não destoa, é um indivíduo que está equalizado no seu Sim. tempo. Quando a gente estuda os problemas da personalidade empreendedora, a gente estuda para você que está vendo um triângulo. Uhum. Nesse triângulo, um ponto dele é relações afetivas instáveis ou estáveis. Eles têm mais instabilidade nas relações afetivas. Entendi. Saúde mental e psíquica. O conflito interno do indivíduo com ele é mais alto. Porque ele está em dúvida sobre casa ou vende a bicicleta, vai para Disney ou termina o galpão. Então eles são, quando o cara é funcional, ele está mais equilibrado. Então é como se tivessem 3 triângulos, aquele obtuso das antigas, que é assim, que são 3 lados diferentes, 2 lados do cara está tenso, mas ainda não rompeu o... Tem aqueles ósseles, que é 2 lados iguais e um diferente. Um lado está tenso da vida dele, mas ainda não rompeu. E tem aquilo que seria o equilátero, os 3 lados iguais, seria o nosso nirvana. Seria Sim. o cara que estaria... Toda relação afetiva, empreendedora, quando o indivíduo entra em disfuncionalidade, ele abre uma parte, seja de qualquer um dos triângulos. Aí ele é considerado disfuncional. Quando acontece a disfuncionalidade, ele se complica na relação amorosa. Sempre. Então, um problema na empresa, ele vai levar para o problema de relacionamento, mas ele vai ter ousadias e impulsividades que o outro não teria. Então, quando ele rompe, dá uma merda na vida dele, a família vai sofrer e aqui nasce uma questão psicológica deles. Todos eles na criação, de 2 a 7 anos de idade, que é a segunda infância, uhum. A primeira infância 0 a 2, a segunda 2 a 7, tiveram aceitação demasiada de mães, rejeição demasiada de pais. Quanto mais um pai não é presente, não, isso ajuda a construir um empreendedor de personalidade. Tá? Um pai que é muito presente, o cara acaba virando extensão do pai. Ele não cria autonomia. Então a rejeição por parte das figuras masculinas, muito controle por parte das mães ou figuras femininas e baixo controle por parte dos pais. Então isso faz assim: Nando, sai daí! Sai daí, é 6 metros essa árvore! Nossa, ele tem um equilíbrio. Começou a andar de bicicleta sem rodinha aos 3 anos e meio de idade. Ele é terrível, ele só pensa nas árvores. Nando, sai daí! Então as mães reforçaram demais. Lá na frente, eles vão precisar, o inconsciente deles, que se estrutura, a personalidade do indivíduo termina aos 25 anos de idade só. Nossa. 22 precoce, 25 tardio. Quando isso está pronto, eles vão buscar mães, figuras femininas
que os reforcem. Nossa. Então o narcisismo da personalidade empreendedora precisa todo o tempo ser observado e reforçado pelas mulheres, daí que vem a necessidade de sedução. Então no inconsciente deles, eles são mais egocêntricos, eles no centro, altamente vaidosos e inclinados a seduzir, não necessariamente trair. Que isso é uma coisa importante, porque aqui, a hora que você coloca a maquiagem para ficar bonitinho, também é uma estratégia de sedução para quem está te vendo. Ah, você contou, né? De carro ao teu anel, que eu achei maravilhoso, a jaca de couro. Né? Tudo isso orienta o empreendedor de personalidade, que no inconsciente ele precisa ser notado. Porque lá no inconsciente ele vai ter que lutar contra o pai para dizer, eu sou melhor que você. E você, mãe, você vai se arrepender, porque você é muito melhor que ele. E você vai ver como eu vou superar ele, isso no inconsciente. Então, naturalmente, o empreendedor de personalidade, ele precisa ser mais assediado. Ele precisa ser mais observado, aplaudido. Nando, sai dessa árvore. A mãe não está brava. Então, quanto mais ele passa a ser notado, não quer dizer que o indivíduo vence a tentação da traição. Porque para alguns indivíduos, basta ser notado e assediado já é uma completude. Ele não fica no escuro, então mamãe está vendo. Está dando para entender isso, perfeitamente, né? Cara. Então, é muito comum que empreendedores de personalidade disfuncionais todo tempo precisam arrumar mulheres. Funcionais se sentem atraídos. Você é funcional. Tem uma frase que eu gosto de usar que serve para criação e relacionamentos. Na medida que crescemos, descobrimos que podemos ir. Na medida que fomos, descobrimos que podemos voltar. E na medida que voltamos, descobrimos que podemos acalmar. Depois de uma condição de relacionamento, o cara começa a entender que trair é um puta trampo. É um puto inferno, né? Quer dizer, o que uma pererequinha vai te dar de sustentação durante 2 anos? O que a mamãe te dava. Mas não quer dizer que vai ser estável. E essa é uma confusão que a vida moderna causou. As mulheres passaram a aumentar sua perversão porque a necessidade dos homens do assédio aumentou e criou um repertório de persuasão que levou eles a terem mais mulheres. E as mulheres agora também, e desde os primórdios lá na antropologia, era ela que escolhia. Era o homem via o fator 30-70, que é o quadril maior para poder parir. Então, quando ele voltava, as de maior quadril tinham que notar ele para dizer, é dele porque eu vou viver mais, que é da onde nasce o alfa. Não quer dizer que o alfa é perverso. Às vezes um alfa é atormentado. É, o cara não, puta merda, agora eu vou ficar calmo com a minha mulher e tal. Aí ele vai num lugar, sobe no palco, alguém passa. Se ele não tem uma construção afetiva sólida, qualquer um vai se sentir. Só que pensa o inferno. Nossa. Dá conta de um amor, dá conta de uma paixão, já é um trampo. Dá conta do amor. Se é música, eu vim no carro pensando em ti. E aí, como a gente ia falar de relacionamentos, aquela da Rita Lee, paixão é carnaval, amor é bossa nova, né? Sim. Que bossa nova, você tem que aprender a ouvir. É mesmo. Você tem que gostar do descompasso. Rola um descompasso que você vai aprender. Então, nem tudo é rosas. Se a gente vir amigo, lá pelas tantas você também vai se sentir sufocado, porque todos somos neuróticos. Sim. O neurótico carrega 4 síndromes, né? A grande maioria do mundo é neurótico. Sim. E na neurose, síndrome do salvador, vai chegar alguém que vai te ajudar na vida, que você vai arrebentar e tal. Esse aí eu fui. Síndrome da ambivalência do amor, o cara vai querer alguém pra amar, mas lá pelas tantas, sabe? Eu não posso nem pegar minha moto, dar um rolê pelo Brasil, tô sufocado. Claro, velho, você casou.
Quer dizer, você quis uma instabilidade, agora você não quer mais brincar? Não vai pro play. Então é claro que qualquer relação duradoura demanda vínculo e reciprocidade. Sim. Então, você entra num caso amoroso, é um inferno. Todos eles, eu atendo gente, mais de 3 mil pacientes, dono de negócio, quando entra nas traições, aí você olha e vem aquela coisa assim, porque psicoterapeuta, às vezes você está vendo a merda, mas você não pode dizer. Porque tem um tempo, o inconsciente ele tem um tempo para abertura. Então, de vez em quando, o afeto é outro, mas você está olhando, assim você vai preparando. Mas o narcisismo da gente fala o quê? Não, comigo vai ser diferente. Não vai. É ciência. Aí o cara tá indo, aí você fala, ai, rapaz, ele fala, puta, e tal. Aí você fala, ai, coitado. Sabe aquele... Aí, tá merda. O cara você vai... não pode ainda. É. Então, existem alguns casos que acontecem que o cara dá um deslize, ele é tão atrapalhado que na primeira vez que acontece, ele já deixa rastro. Todo neurótico deixa rastro. E aí um supervisor meu dizia assim, se você não quiser ter problema com uma outra mulher, não saia mais que 3 vezes. Aí isso ficou assim para mim, a gente começa a pensar, um empreendedor de personalidade, às vezes, não é que ele é mau. Eu estava levando uma moto para Floripa uma vez, e atrás do caminhão, tinha aqueles negócios do caminhão que tem atrás, dizia assim, é fácil é falar de mim. Difícil é ser eu mesmo. Ninguém sabe os tombos que todo mundo toma, que todo mundo... Então um cara que foi pobre a vida inteira, de repente fica rico, vai por um barco, sai, começa a ser assediado, as perversas estão de olho. Estão de olho porque... É, né? Uma gozadinha hoje, eu costumo dizer para alguns, cuida. Cuida e olha que depois volta a coisa da bola de cristal. Porra, bem que você disse. Não, assim, é óbvio, velho, é. Claro, claro. É. Então começou, é rico, virou vitrine, é presa. Que mulher que vai vir, seja, vive, se torna, isso aqui fica com 10 milhões de seguidores, vocês ficam super famosos. Quem é que vai mirar? Não é aquela pessoa que está te conhecendo hoje que nem sabe quem você é. Então, o assédio já atrai a encrenca, que está de olho, porra, esse é uma boa, porra, esse... Aí sai 6 meses, pum, tira a camisinha, pum, o que que vai querer? Não tem jeito, porque atraiu um ambiente para aposentadoria. Então, pô, põe um filho, pensão de 30, pronto, já garantiu alguma coisa. Por isso que nós vamos sempre ficar do lado da Aline, batendo palma para ela, porque quando vocês ficarem gigantes, tem que entender que isso é normal. A hora que você gosta de um filé, come filé todo dia, lá pelas tantas, filé já não é mais... Muitos deles não tiveram um berço com filé. E aí, quando vê uma geladeira aberta, vai cair em cima disso. Isso é fútil. Isso não é amor. Isso é bossa nova. Mas você acha então que é mais fácil para um cara, vamos falar desse homem, que teve mais a... Você está falando do caso do cara que não teve acesso a mulheres, vamos dizer, mas ele era um cara... Ou que a riqueza. Certo. Mas aí... É, normalmente o cara médio... Exatamente, que eu ia te dizer. Se nenhuma mulher se aproxima de ti se você é um pé rapado. Pode pegar a casta se você tem uma barraquinha... Aqui perto tem os caras que de manhã abre ali 6:30 da manhã as barraquinhas com café da manhã. E tal. Ele já tem um negocinho. A empregada doméstica mais bonitinha, mais arrebitadinha, mas ao brincar com um assédio, ele lá pelas tantas, o café por minha conta. No outro dia passa aqui que todo dia você vai... Ela tem uma condição inferior à dele. E aí ele começa a bancar o bacana, que num determinado momento ele é mais rico que ela. Eu não estou nos referindo à nossa condição. Em qualquer estrutura de casta, qualquer estrutura social, você vai ter o mais bem-sucedido e o menos bem-sucedido. Cara, pera, você acabou de falar um bagulho que explodiu aqui minha cabeça, porque vê se você já viu isso, bebezinho, em comentários nossos, em comentários, o pessoal fala assim,
não tem nada a ver esse negócio de não, nossa, eu já vi pela internet toda a mulherada falando, não tem nada a ver esse negócio de mulher querer cara mais bem sucedido, então por que que nas comunidades, na quebrada tal, não sei o que, a mulher casa com cara de lá, porque ele é mais bem lá, né, se ela só pode comprar um vestidinho e ele presenteia com três, ele já tá na frente. E quando a gente pensa, porque a gente pensa o outro, com a cabeça da gente. É, isso. Né? A frase do Freud é quando Pedrinho fala de Paulo, mais entende Pedrinho do que de Paulo. Uhum. Quer dizer, a hora que você pensa alguém, você pensa com a tua cabeça. A hora que você traduz o sentido da tua cabeça, você está olhando um cara no morro. Esse cara, ele tem duas vans, ele já tem condição de ter duas amantes. Num morro, sim, obviamente. Sim. A mesma coisa vai acontecer com o Mil Grau. A mesma coisa vai acontecer comigo. Tinha uma época, eu fui casado 25 anos com a minha primeira esposa. Tá. Depois eu casei de novo, foi uma encrenca. Foi, busquem aí quem foi no um Instagram conhecido. Eu não posso nem dizer que joguei um processão em cima dela, porque foi falar mal de mim. Aí, o que é importante disso? Nas estruturas sociais... É. Se a gente não tem um lugar de representatividade, o lar não é estruturado. Sim. Quem dá ao indivíduo o poder nunca foi o indivíduo, é a mulher. E o homem precisa de mamãe dentro dele batendo palma. Se uma mulher não reforça o seu marido, naturalmente ele vai buscar reforço fora. Então o jogo é recíproco. É, nossa, o Lacan... que é um psicanalista, mas ele vai dizer o seguinte, isso é complicado, podemos falar aqui? Fica à vontade, ó, sobre isso, qualquer isso coisa é uma pedra psicanalítica dos psicanalistas de muita profundidade. Tá. Quando a mulher e o homem, é mais ou menos, por volta de três anos e meio de idade, primeira para a segunda infância, o homem nota que tem bilau, e ele nota que a mulher tem PP. Que não tem bilau. Como? Vai acontecer com todo mundo. Ou um flagrante no banheiro, sim, ou vê a mamãe pelada, ou o papai para no estacionamento e pode fazer xixi em pé, a mãe tem que parar em banheiro e tal. E isso vai acontecendo. E quando acontece, o homem, ele olha e fala, ela não tem. E começa a criar uma fantasia. Na literatura, a gente chama de angústia primeva, uma angústia de origem. O que ela fez que perdeu? Então ele começa a notar coisas e pensar. É, eu, obviamente, estou fazendo uma, sim, metáfora, mas total, a compreensão é essa. Ele começa, o que eu não posso fazer para não perder? Nasce uma angústia no primeiro inconsciente chamada angústia de castração. O homem vai. Por volta de 6, 7 anos de idade, ele entra num estágio que nós psicanalistas chamamos de latência. O inconsciente dorme porque não consegue pegar a mamãe para ele nem o papai. A latência é 7 anos aos 12, aproximadamente. Tá. É onde a gente se frustra tanto que o inconsciente tem que ficar quietinho para suportar que a mãe não vai ser tua e nem o pai vai ser teu. Esse é um momento que se tu passar 30 dias no sítio do avô, nas férias, você vai lembrar só você subir no cavalo. É um momento que os traumas são mais fáceis de ser superado. Posso continuar? Posso, porque eu vou chegar no lugar. Por favor. Por que que é importante? A angústia de castração vai ficando insuportável até que o homem precisa resolver essa porra. Como ele resolve? O dela tá atrasado. Logo, eu não tenho problema nenhum, dela vai vir. Esse inconsciente, quando renasce e cresce, o inconsciente do homem se transforma no medo de perder. Todo homem tem medo de perder, que é a origem da angústia de castração. Entendi. O que eu não vou poder fazer que vai ser cortado? Quando eu resolvo que o dela está atrasado, como é que o homem se relaciona com a mulher? Como se ela fosse um homem com perereca no meio das pernas. Se eu aguento, você também vai aguentar. É. Nós temos que abrir sete lojas, nós só temos quatro. Ela, pra quê, Jesus Cristo? Porque o homem, aqui no inconsciente, como ele vai perder? Quanto mais ele ter, mais vai sobrar. Então o homem, em negócios, numa relação, é voltado ao acúmulo. Agora olha a curiosidade. A mulher passa pela mesma coisa.
Por volta de 3 anos e meio, nota. E começa. O que agora já mudou? O que que ele pode fazer com isso aí que eu não vou poder fazer? Nasce uma outra angústia. Enquanto o homem é você castrado, não vou ter bilau. Sim. O da mulher é o que que eu não vou poder fazer sem. E ela vai ter que resolver esse babado. Quando ela resolve e acorda lá na frente, o medo, a angústia que era dela, que é de privação, o que que eu não vou poder fazer, vira o medo da falta. Então a mulher se orienta pelo desejo. Ela quer ter um negócio, tem que ser um negócio do jeito que ela gosta. Um homem não, é pelo acúmulo. Sim. Você vai ganhar 500 mil reais por mês, vai tirar ainda mais 4 milhões ao final desse ano, mas você vai ter que morar e trabalhar de segunda a segunda num cortume lá em Goiás. Acordando, cheirando merda e deitando, não tem problema. O homem vira. Tá com mulher nenhuma faz isso. Você é maluco? Primeiro que não é 500 mil, que quando isso acontece, os homens se relacionam com as mulheres sem entender que a mulher é orientada pelo desejo, não é pela conquista. Então a mulher vira e fala assim, eu quero ver uma Harley para mim, nós estamos com um monte de dinheiro, tal. Não, não faz isso, você nem pilota ainda, você tem que pôr uma scooter. Ah é, você pode comprar GS, pode comprar multistrada, eu não posso comprar nada. Na hora que o homem aprende que o desejo tem que ser permitido, vai ver então. Aí ela volta e diz, nossa, como é pesada a Harley feminina. E diz que é muito baixa, não sabia nem pilotar, eu tenho ainda. E o homem corre um outro risco. Ele vira e diz, não te disse? Pra quê? Você não pode tirar o desejo de uma mulher. Por que que eu dei toda essa volta para chegar agora no ponto? Da mesma forma, a mulher, ela tem que olhar o Bilal e tem que falar, bacana, hein? Você é o cara, continua assim. Então, se a mulher alimenta o narcisismo feminino, a condição de traição despenca. Masculino, nasce masculino. O masculino, isso, despenca. Por quê? Porque o homem precisa retirar o medo de perder. De perder ela, nossa, de perder. Véio. Então a mulher não pode vir e falar assim, imagina, você vai abrir outra loja, vive... Peraí, mas você tá indo pra Disney, tá comprando bolsa e tal. A mulher tem que inverter o jogo. Puta, você... Olha, eu te ajudo a semana que vem, mas vamos viajar um pouquinho. Acho que essa composição que deve existir vai ajudar o relacionamento a trabalhar o medo de perder, sim, do homem, e da mulher o medo de faltar. Então a mulher tem que poder exercer do desejo, mas não necessariamente da acabativa e da conquista. O homem não entende isso. Uma mulher precisa ser observada. Existe num conceito na psicanálise que é a histeria. Faltou pai na observação de 0 a 7. Toda mulher tem uma porção histérica, teoricamente, maior que os homens. E o que é a porção histérica inconsciente? É, a filha estava arrumadinha? É, papai, olha a caipira como tá lindinha, papai. É mesmo, hein, filha, beijo. Eu vou voltar à noite e tal, o pai nem olhou. Então o inconsciente fica faltando nele a observação do sexo, nossa, masculino. Então uma mulher quando se veste... Não é uma mulher que se veste de um jeito para que todo mundo queira sair com ela. É para que todo mundo note que ela é gostosa. Mas não para ela efetivar a gostosura. Então, é mais importante uma mulher ser notada do que alguma coisa acontecer. Entendi. Por quê? É uma vez por mês que ela fica pronta para engravidar. Se ela não escolher o macho direito, ela se estrepa. Enquanto o homem, uma gozada em cima de Manhattan, se tivesse um equipamento, toda a mulherada ficava grávida. Então, esse jeito que o homem não entende. Nas relações entre empreendedores, o empreendedor precisa ser estimulado e ter a cumplicidade. Reduz a necessidade da transgressão. E uma coisa, volto à frase... A maturidade vai ensinando que o inferno não vale a pena. Então, eu vou dizer, bom, né, velho? Aline, um beijo pra Aline, quero bem, é só uma, sim, metáfora. Acha outra Aline temporal na tua vida pra você ver como a tua vida vai ficar zen. Vira um inferno.
Porque você não pode ser você. Você não pode ter o que o ser humano mais precisa para ser feliz, que é a integridade. Então, quando a gente fala em traição, uma coisa é... Amor é diferente de sexo. É o primeiro tabu que tem que quebrar. Segunda coisa que precisa se quebrar. Pode falar. O sexo não determina nada sem vínculo para uma mulher. Uma mulher, quando se relaciona, ela precisa se relacionar com outras questões. Os homens, eles se relacionam com partes do objeto. O pé bonito, a bunda bonita, a teta bonita, a boca bonita, é parte. É. A mulher, então por isso você vê uns caras esquisitos, às vezes sem uma, mas com puta mulher que vale a pena. Por quê? Porque o conjunto da obra para ela escolher. Então, para uma mulher trair, nós temos as safas, que o mundo preparou e reproduziu na mesma qualidade que os homens. Não existe nada no planeta que não acontece por reação. Então, fomos construindo, homens têm que ter, lá na época de Freud, 1880, em Viena, onde tinha a maior concentração de neurofisiologistas, tinham 22 prostíbulos. Que? As mulheres tinham 3 roupas. Tinha mulher que vivia já há 30 anos casada e que não tinha visto o homem pelado. E nem a mulher, o homem, porque a nágua tinha a nágua que tinha a terceira roupinha, a mulher ficava assim, ó. Não mostrava a teta. Era baixo, era na primeira parte da canela, não podia subir. Não tinha mulher piloto de avião, mulher cocheira, não tinha mulher, era para servir, ser mãe. E os homens tinham as quartas-feiras, que era o dia de jogar, que não era jogo. Que lá ele tinha uma namorada que era exclusiva naquela noite. Você não podia pegar, porque se você pegasse, você está me traindo na quarta-feira. Você pode pegar os outros dias. Então a mulher servia ele lá. Isso o mundo começou a produzir uma espécie de reação. Por quê? O homem, para ter a questão fálica, ele vai em busca de poder. E o poder numa sociedade capitalista tem a ver com símbolos. Sim. Na medida que ele começa a ter isso e não divide, num determinado momento as mulheres se sentem mais frágeis. Qual é a melhor forma da gente competir? Enquanto mulheres, a ideia de ter tantos objetos fálicos quanto. Inclusive você mesmo. Porque ao ter, eu saio com ele, eu estou saindo com ele. Para a mulher, essa escolha já é um símbolo. Para o homem, o símbolo é outro. Então, num determinado momento, se ele tem uma em casa, uma mulher, que quando ele volta para casa, coxa de galinha, a sobrecoxa foi para a sogra, para o filho e sobrou as asinhas de galinha, como ele vai se sentir considerado? Aí ele vai buscar uma caixa de café de shopping para dizer: você é o cara, o melhor cara que eu já conheço. A tua mulher não sabe o que ela tem em casa. E aliás, tem uma profissão que são as primas, que sabem fazer isso com ninguém. Olha, esse Bilal, nunca vi desse tamanho. Meu Deus do céu, esse negócio. E aí o homem é boboca, porque está atrás da mãe que reforça. Qual o problema dos empreendedores de personalidade? Como tiveram muita mãe, a necessidade de observação com o sexo feminino é maior. Então eles precisam passar por uma maturidade para entender quando a gente volta... A gente descobre que pode se acalmar. Nossa. Paixão passa. Amor se constrói. Cara, de tudo isso que você tá falando, eu conhecendo as pessoas que... Esse vídeo vai parar em muitos lugares. Eu tá? sei. Saiba disso. Eu sei, eu vi. E eu consigo ver. E vai vir hate aí, né? Vai vir... Isso aí é... Você já tá acostumado. Qualquer, né? É... Não pode falar a verdade, não. E aí... eu fico pensando que você tocou um ponto. Quando a gente fala... O que você falou é entendido por algumas pessoas que então você... Escuta o que eu tô te falando. Eu sei que não é isso, tá? Mas eu sou psíquico, vou entender toda a subjetividade do texto. Pode falar. Ah, ele está querendo dizer então que o fato do homem trair é porque a mulher não valorizou, a culpa é da mulher, então que fez com que o homem não se sentisse valorizado e fosse trair. Aí esse homem, na verdade, não tem caráter, né, o que é usado. Esse... Vocês estão tentando romantizar, em nenhum momento você está tentando justificar a traição, não é isso? Em nenhum momento, eu vou falar isso. Inclusive o lado delas, tá? Pode vir então, mas então, já tem onde eu quero já, boa. 4 coisas tu toca no assunto agora. A primeira coisa é assim,
O homem exerce um papel. Esse papel, por exercício antropológico, quer dizer, desde os primórdios, quando a gente ficou em pé, não é ela que saía da toca sem saber se ia voltar ou não. Então a adrenal de voltar com uma zebra ou uma galinha da Angola era enorme. E passou daquela porta, tinha um tal de dente de sabre que sentia, não podia sair mais que três. Por isso, quando se encontra na antropologia, os fósseis, tirando os templos, sempre três guerreiros, o máximo. Por conta do sovaquinho. O bicho sentia, então a gente precisou desenvolver. Então, na excelência de um homem masculino, ele precisa ajudar a prover, sempre. A outra questão é quem segurava a onda dentro da toca. E quem segurava a angústia. Será que o canal vai voltar? Não vai voltar? Então tem uma máxima entre os psicanalistas, vai vir hater pra cacete, tá? Homens vão, mas sempre voltam. As mulheres esperam. Pega a subjetividade dessa frase. Quem é mais valente? Quem espera o que não vai acontecer? Ou quem vai para poder voltar? Homem precisa do colo. Ele não gosta de ficar por aí todo lenhado e sem... Então, quando a gente parte do primeiro pressuposto, o ser provedor implica, está implícito em ser notado. Para eu fazer um contrato contigo e te pedir 100 mil, eu tenho que ter uma valia de 100 mil. Então, eu tenho que ter carro. Você não vai contratar um contrato comigo de 1 milhão e 200 se eu aparecer com um ponto, um uno na tua... Então, por exercício do ser provedor, existem símbolos que são inerentes a um homem que deu certo. Isso não justifica nada. Só justifica que ele vai ser mais observado e desejado como provedor. Já a mulher, um homem que não dá a possibilidade da mulher ter desejos, ou seja, se ele não tiver condição, como é que ele vai proporcionar você ter desejos? Não quer dizer a acabativa do desejo. Então, se eu não tenho dinheiro, falando, eu gostaria tanto de uma bolsa, porra, essas bolsas é caro, a bolsa funciona. Não, se eu tenho dinheiro, bom, você quer ver uma? Ai, mas eu acho e tal, pronto. Mas se o homem não tiver essa condição, a mulher vai olhar para ele e vai falar, ele não pode proporcionar aquilo que eu desejo. Não quer dizer que ela quer ter, quer dizer que ela precisa desejar. Então, o primeiro conflito na sociedade é que, psicologicamente, as mulheres têm que entender o papel. Prover significa admiração, respeito e valia. Quando a gente vai para as mulheres, o homem precisa sacar outra coisa. Se ele não tem, não é para outras, é para esse lar. E para a possibilidade do exercício do desejo do casal, da família, em especial da rainha. Não existe reinado sem rainha. O reinado precisa de rei e de rainha. A rainha, se não dá o espaço para o rei ser, não haverá reinado. Então uma coisa é, ninguém está justificando para ninguém que um homem precisa trair, deve, vai, e a gente precisa aceitar o contrário. O homem vai ser assediado e a briga dele interna é entender a amadurecer mais rapidamente. Por quê? É na maturidade que nós vamos entender que você cuidar de muitas proles ou de muitas rainhas te retiram a legitimidade do reinado. Não. É um inferno, o cara tem que bancar o falso toda hora. Você é louco. Né? Ah, peraí, é um amigo meu que tá ligando. Pô, já acabou o inferno no sábado. Entendeu? O cara fica lá, não tá aqui, o filho. Então a primeira coisa, o papel do homem e da mulher. A mulher que vai competir cefálica, é a mulher, tem um pintinho na cabeça, são as mulheres que depois dos 45 mais lotam os setting terapêuticos, os psicólogos e psicólogas. Porque no exercício do poder, um homem, ele não quer disputar falo, ele quer disputar colo. Falo ele já tem. Então, num determinado momento, a ideia é que a gente entenda, a mulher que é fálica, ela não é uma mulher além, ela é uma mulher aquém.
Um homem que é bundão, ele não é que ele é muito romântico, que ele é, ele não é um homem além, ele é aquém. Ter uma prole para cuidar é para poucos, porque é preciso que a gente supere a necessidade de mãe dentro da gente. Então, papéis, nunca se retirar. Segundo, o provedor vai ser notado por excelência da função de prover, que precisa ter mais valia. Terceira coisa, o mundo mudou. Direitos iguais, deveres iguais. Mas num determinado momento, uma mulher está ganhando mais, apita mais, ela, sem que ela perceba, já está deteriorando a relação. Porque se um homem precisa do reforço do medo da perda, a primeira reação que vai acontecer é ele achar uma balconista que fala: você é o homem mais bonito da minha vida, eu largo tudo para ficar com você. Então é preciso que se entenda a nossa autorregulação, que vem daqui para frente. Como quero encontrar isso? Mas é verdade, é verdade. E a quarta coisa é o seguinte: é jovem, a testa está alta. Vai passando 35 a 40, já cai quase 30, 40%. Caceta. Depois dos 40, metadinha. Aos 50, é 20, 25%. Então a natureza construiu uma coisa. A sabedoria do ancião, que é diferente da sabedoria do adulto, tem que ser diferente da ousadia do adolescente e do jovem. Porque o adolescente tem... Então, quando a gente discute traição, a primeira coisa é discutir idade. Nossa. Aonde que está acontecendo um babado? Está acontecendo uma família de 40, 50 anos de idade? Quanto tempo estão juntos? Da onde? Vou contar uma. Eu estava com os três no dia dos pais. Aí Sim. tem aquela coisa de filho. É. Não, pai, vamos lá, passou o dia... Eu falei, essa vez é o seguinte, se vocês quiserem vir, vai ser dia dos pais. Nada desse negócio de almoçar com o pai, ah, temos que vazar e tal. Então, eu vou aceitar fazer alguma coisa, vocês ficarem comigo até as 11 da noite. Mesmo que eu largasse mais cedo. Todo mundo concordou, eles vieram. Aí pá, a Manu começou a cozinhar, o Diego assa carne, foi assar, o Luca faz uns coquetel, pois daqui a pouco eu tava sentado, cada um num canto, eu falei, não, tá errado isso aqui. Eu falei, para, Manuela, para, é dia dos pais. Não, pai, é dia dos pais. Sentei com ele, falei, nós vamos ficar uma hora aqui tomando umas e batendo papo. Aí ficamos, daqui a pouco o mais novo pegou, pum, falou uma coisa. Diego, desculpa aí, velho, que essa é muito... Tem que trazer pra mesa. Um beijo, é velho, desculpa, meu filho. Todos, eu tenho uma relação muito forte com todos eles. E aí o Diego tava meio boladão, porque tava namorando uma mais velha, e que tava meio tal, e ele falou. A Manuela virou e falou, escuta aqui, quantos anos você conhece, quanto tempo você conhece ela? Ele, 15 dias. Ela olhou assim e falou, da onde veio, conheceu por intermédio de quem? E eu aqui quietinho me dei conta, depende de onde vem, tem um jeitão de funcionar. Ó, Manu, da onde vem e pá, o homem tem a mulher que merece e a mulher tem o homem que merece. Você vai cair na balada para arrumar uma mulher para casar, o contingente é de 10%. Se você vai cair numa igreja para se divertir, o contingente é de 10%. Mas entre proibir sexo e proibir experimentação, é ruim, hein? Sim. Aí eu virei pro Diego e falei, filho, o que você quer fazer? Ah, pai, assim eu não quero, eu já falei para ela. Então não quer. Aí pelas tantas eu ouço, vocês abriram a relação? Eu, oi? Pra você? Não, não. Ah, pra ele. E eu, oi? Eu, nossa, perdi alguma coisa. Não, não, fechamos. Fechado. Então enquadra ela, se não topar, não é pra ti. Da onde veio? Veio de um jeito. Vai falar que tem um monte de mulher perversa? Tem um monte de homem perverso. A gente virou uma bagunça. Então a quarta coisa que é, da onde veio? Qual a idade? Tem papéis,
um tem que dar o outro que o outro necessita. Sim. Se isso não existir, um homem não ter admiração feminina, ele não fica. Ele vai buscar uma outra, muitas vezes assim, que dê a mesma coisa. Se o homem não conseguir produzir o desejo feminino, a mulher vai questionar. Agora, se uma mulher que está ganhando mais não consegue traduzir isso na capacidade de alavancar um homem, o homem vai se sentir inseguro pelo medo da perda. Sim. Então, o importante, as mulheres têm que entender o preço e os homens também. Essa é a sociedade pós-moderna. Mano, eu tô besta com uma parada antes de mais nada. Bebê, você vê como... Você vai me entender, bebezinha. Como... Bebezinha, tô achando ótimo, velho. Com o maior bigode de capa, né, velho? Fala. Cara, como as pessoas falam... Muitas pessoas, não só aqui em outros lugares, falam o que você fala, só que de uma maneira, às vezes, totalmente... Puta, agressiva. E aí que... Você tá vindo de um jeito, explicando as coisas com uma... Não somente teoria, mas você explica de um jeito onde fica entendível. Uhum. Você tá entendendo o que eu tô querendo dizer, né? Uhum. E aí tem coisa é palatável, que gente... tem um conhecimento que é parte da ciência também, né? Essa porra, um tal de Freud não resolveu escrever porque teve um sonho, né? E tem um monte de gente que fala sobre isso, né? Então, o que que a gente tem que entender que é o maior desafio que a gente vai ter agora? Para os próximos 20 anos, haverá crise de relacionamento para que a gente comece a ter um retorno aos valores lá. Não que a gente vai voltar a ser careta. É mesmo? Me explica isso. Que eu tô... Sério, eu venho buscando essa resposta. Explica. É, porque assim, ó, tudo que acontece no planeta, né, a psicologia tem quatro grandes áreas. A última, uma é a comportamental, outra é da psicanálise, a outra é a fenomenológica, existencial e humanismo. Acreditar no ser humano que ele tem um potencial, o problema dele é que o potencial fica reprimido porque ele se dirige pelo outro, pelo social. O existencialista é, você veio para quê? Você veio para ser pai? Tem cara que não veio para ser pai e quer ser pai. A hora que resolve ser pai, se sente sufocado. Não veio para ser pai. Tem cara que não vai passar por esse mundo se não ter meia dúzia de filho. Nossa. Aí vai ser. Então, a quarta é a transpessoal ou holística. Novinha, cheia de charlatanismo, umas coisas bem legais. Vamos pensar que um tal de Jung, que foi um cara genial para psicologia, ele começa a intuir outras forças. Não tem, na literatura, para os junguianos, não tem a coincidência, a sincronicidade. Sim. Alguma coisa aconteceu para você estar ali. Alguma coisa nos chamou para eu estar aqui, e que foge um pouco da nossa compreensão. Quando você olha a existência, o existencialismo e a transpessoalidade, o transhumano, existe no universo, se você parar para pensar, uma autorregulação em tudo. Então, tem que vir a pandemia, por quê? Batemos 7,5 bi. Se fosse distribuído na bolinha, tava tudo em casa. Não é. Daqui a pouco o oceano não vai conseguir respirar. Olha a bagunça que está sendo o clima. Na Espanha, 50 graus, morrendo gente. No Rio. É a gente pensar. Olha a bagunça. O que que vai acontecer? Menos filho. Mais caro. O que que vai acontecer? Vai morrer de manada. Vai morrer, vai ter epidemia, vai ter... Eu coloco no livro, eu inicio, 2015, o cara chegou no TED Talks, blusão rosa, chegou com um tonel, falando na época dos pais, aqui estava sobrevivência para a Terceira Guerra Mundial, a gente aprendeu, tinha enlatado aqui água, mas não vai ser de bomba, vai ser de vírus. E aí começa a fazer apologia ao ebola, depois a influenza. E se tivesse uma que der uma puta sorte no ebola, que o cara infectado tem ferida no rosto e na cara? Então, e se tivesse uma que o cara vai no supermercado, sobe no avião e ninguém soubesse que ele... Aí ele faz uma simulação na tela, bate 10 milhões de mortos. Quando termina, todo mundo bate palma, porque era o cara, era o Bill Gates em 2015... dizendo que a gente tinha que se preparar para uma epidemia mundial. Até o ano passado, 15 milhões de mortos. Quer dizer, tem coisas que a gente se parar e olhar, não tem como nós mais velhos não entendermos isso aqui, o celular, como se a tua empresa não tiver no celular, mas vai morrer.
Não tem como a gente não aprender isso. Se vocês não têm como aprender, que hoje escolher e achar alguém é dificílimo. Então, a autorregulação mundial, pasme, nós vamos ter menos filhos, mais casamentos de menos duração nos próximos 20 anos. E os nossos filhos serão os filhos do vizinho. Como eu tenho um só, como eu tenho um, né? Partindo da metáfora, sim, eu tenho um, deixa o teu amiguinho com a gente, tirar férias com a gente, é isso que vai acontecer. Até que um determinado momento a regulação vai acontecer como uma existência. Se volta a um lugar aonde posso ter todas, vai trocar, preciso achar alguém que combina comigo. Vocês vão viver um conflito, a geração de vocês, a Y é 82 a 2002, a Z é de 2002 em diante. Isso. O conflito que é mais importante para vocês o estar do que o ser. Esse estar é tão importante que lá na frente ele vai se originar em ter um lugar legal que tu goste com serenidade. Um amor. Não vai ser ter quatro mulheres. E a mulher não vai ser ter quatro homens. Isso aí, vamos dizer. Então essas pessoas hoje que estão vivendo essa, depois de 2002, essa bagunça toda, vai chegar no momento que vai falar, puta merda, o que eu quero é alguém pra ser... Cara, tem um estudo sobre... Tem uma área na psicologia. Eu sou psicólogo e psicanalista. Na, sim, psicologia, tem uma cadeira, deixou de ser facultativa a partir de 2012. Hoje é obrigatório, são cuidados paliativos. Como lidar com o doente que está na reta final, né? Já no caminho do corvo, né? Desculpa o meu pegou jeito senha, de falar. Pegou a senha. É como lidar com a família, o que falar, como lidar com o próprio doente, etc. Nos cuidados paliativos, a gente vai aprendendo a consideração do que é importante para o doente. Vocês sabem que tem um estudo dessa cadeira que 87%, 83%, 87%, não lembro, mais de 80%, na hora do leito de morte, que não consegue comer nada, que é horroroso, né? Da minha mãe, Deus o livre, né? A gente tá rezando pro cara ir logo, porque, sim, é muito sofrimento, né? Chega um momento que, assim, o que que você trocaria hoje para ter? Uma comida que eu gosto, um chuveiro quente, uma cama gostosa com uma mulher ou com um homem ao meu lado. A capacidade de você segurar na mão de alguém e se sentir acolhido, a hora que vocês vão começar a descobrir isso, a tentativa não vai ter mais ter, vai ser estar. E estar com alguém legal, nós vamos descobrir que é muito mais legal do que gozar em muitos legais. Entendeu? Opa. Por isso, é uma dificuldade. A gente não pode dizer, eu digo nos relacionamentos, né? Quando o pai vira para filho, pum, e vira, na minha época, já começou mal, porque não é a tua época, é outra época. Quando a gente começa a pensar, o desafio de vocês vai ser descobrir o amor como pressão. Porque vai chegar um momento que a paixão... Eu não sei se eu posso dizer isso aqui, mas já tratei, né? Eu trato swingers, casais relacionamento aberto, casais liberais, são coisas diferentes, casais tradicionais, casais religiosos. Eu atendo tanto aquele que tem algema na canela, quanto aquele que prendeu, né? Então a ecleticidade no meu setting é muito grande. Nossa. E a gente vai entendendo coisas. Chega uma hora que os jovens com grana, né, parece titio falando assim, mas, né, pessoas como você, depois de um determinado tamanho, eu diria um roteiro de vida que a gente possa dizer que teve sucesso, lá pelas tantas, a calmaria é muito mais legal que a euforia.
Então, o MD, a bala, ele vai tomar um lugar da maconha. A maconha vai tomar um lugar deles. Por quê? A calmaria vai ser mais legal. Só que pra gente... Não tô dizendo que vão ser maconha, sim, né? Você entendeu? São não, metáforas, pelo amor de Deus, que vai vir... Não, porque vai vir... vamos pro mundo real. Sobre o mundo real, eu costumo dizer, né? Chega um momento... Que a gente, essa euforia, quando a gente descobre a tranquilidade, você imagina, a gente vai falar isso para alguns, imagina, pô, você tá num lugar que você gosta, usufruindo com o que você gosta, podendo viajar com alguém que você gosta, é um tesão comprar bolsa. É um tesão oferecer um jantar para uma pessoa, é um tesão abrir uma puta champanhe e falar eu te amo. É um tesão. E essa relação vai ter que ser descoberta. Esse vai ser o retorno. Entendi. A existência precisa desestruturar para pedir a estruturação. Então você vê, não vai ser mais guerra mundial, vai ser vírus, ponto. Aquilo que está acontecendo agora, aí, né, Israel, o que está acontecendo ali, aquilo é um brinquedo. Porque se for para rolar o que precisa, é um negócio desse tamanho que cai, tem fumacinha e acabou. E conversou com outro, morreu. E está todo mundo sabendo disso. E o que, que a gente sabe? Que algumas coisas vão se autorregular no tempo. Então, daqui a pouco, a profusão, uma série de estímulos, vai ser trocado por precisão. Mas, o que a gente sente, essa impressão que a gente tem hoje aqui, inclusive falando de relacionamento, que realmente as coisas estão meio bagunçadas no sentido do relacionar, isso é uma verdade, tá mesmo bagunçado, claro. É um fato, é um fato, mas assim, depende do ponto de vista, vai falar que tá bagunçado, parece um preconceito, isso não, né? Não tem nada a ver com homossexualidade, nada. Não tô falando disso, tô falando com o negócio de querer estar com alguém, o negócio da monogamia, vamos dizer assim, então, aí que tá, monogamia vai ser bonito. E agora hoje, é cafona, né? Isso. Também, antes... Por quê? Não é porque vai chegar a religião e o dogma. É porque o mundo vai começar a ter derivâncias de outras doenças sexualmente transmissíveis. Vai cair o nariz. Entendi. Vai cair a boca. Que o vai pau cair. Vai cair. Não é, não é mais um vírus que é a influenza. Não cuidou, morreu. Então, vai ser descoberto pela promiscuidade. Nossa, eu falando promiscuidade, eu pareço careta, não é isso. Come aqui, come ali, come ali, come ali. Daqui a pouco, a doença que tem que vir não pode ser fraquinha. Não, é verdade. Não pode ser uma herpes, nossa, não pode ser um HIV. HIV não é nada hoje, é uma baguinha assim de manhã. Nada. Quem transa de qualquer jeito aí, toma o tal do strep. Não tem problema nenhum. É. O que, que é importante disso tudo? PrEP. O que, que é importante disso? Você consegue arrumar um armário sem fazer bagunça? Você abre o armário para começar a arrumar, é isso que o mundo vive, ciclicamente. Qual a única coisa que eu acho, que não é fórum, né, na discussão, mas que eu acho que merece realmente uma atenção assustadora, é que num determinado momento a autorregulação do planeta não tem volta. Ah, é? É, porque o do relacionamento tem volta. Lá pelas o planeta não. É verdade. Vai ter essa é a coisa que eu acho que a gente deveria ficar. Porque a gente tá vendo tudo acontecendo, não tá fazendo porra nenhuma. Ó, eu morei na Itália, fui ser padre, fui lá. Alguém virou pra mim e falou: você não tem, vamos testar a tua vocação, volta, graças a Deus, alguém tem a cabeça lá no lugar. Mas é verdade. Aí, cara, tem alguns lugares na Europa, tem um lugar agora em Vitino, subiu, a água tomou conta de uma pracinha que eu ficava lá. É um troço assim, quando é que vai arrumar? Veneza está indo embora. Eita. Então, para não mudar muito de assunto, a grande preocupação é com a autorregulação objetiva do planeta. Porque a subjetividade, Deus cuida. A existência regula. Então, não tem como a gente não voltar a gostar da monogamia se não virar o dogma da poligamia. Mas é o que falam, né? Não tem como você saber que algo é bom se não conhece o ruim. Vamos dizer assim, isso é normal, né? Porque assim, ó, às vezes, imagina você ser biflex,
a coisa mais gostosa que tem. Você vai ter de um jeito e de outro. Falei isso. Olha que falei, beleza. Pô, se eu pudesse escolher, eu ia vir assim. Maravilhoso. Tudo, porra. É a criação que vai construir algumas coisas que para alguns vai dar e para outros não. Sim. Quem teve, quem dá bastante, gosta de dar, num determinado momento, esse dar vai ter um preço. Ausência de amor. E vai sentir falta do amor. A mesma coisa quem gosta de comer demais. Uma hora não vai ter graça. Mas e você tá embuchado de grandes... Conseguir pegar quem você quiser. De homem, mas pelas tanto, cara... Muito. Por isso começam uns desejos muito loucos, né? Porque você quer novidade, e aí o negócio começa a ficar uma brincadeira, começa a ficar séria. É, e veja, né? As drogas, como tomaram uma intensidade, tem essa aí do zumbi que o cara fica retorcida mesmo e fica. Né? Então, pra dizer, nós vamos parar num momento que já não vai dar mais, aí volta. Aí vai ser assim, você tem uma maconha aí, ó, $1 milhão. É, porque todo o resto, o que eu tô querendo mostrar é essa desregulação, não adianta a gente criticar. É o caminho da paz. Então agora, vocês têm que notar a ambivalência do amor. O indivíduo, ele tem que aprender a uma coisa, né? O Freud tem uma máxima, né? O papai Freud, ele diz, o grande desafio do ser humano é o orgulho. Às vezes um cara pega a mulher por orgulho, não é por desejo. O psicanalista vai aprender, a criança, ela precisa ser exibicionista na estrutura. E ela precisa ser masoquista. É estrutural, porque quando ela chora e passa mal, ela tem a atenção de todos. Então a gente vai se construindo com o inconsciente masoca. Então o cara parece que precisa arrumar alguém para ser traído, para ser valorizado por aqueles que não são. Ah, mano, Paulo, essa coisa da psicologia é uma merda mesmo. Pra gente pensar, tá tudo no seu devido lugar. Apenas não no de agora. O que que é isso? Agora a gente gostaria que tivesse de um jeito, ele vai ter que fazer a transição para chegar no outro jeito. Então, é admirável, por exemplo, os Rolling Stones, sim, passarem todos eles, ficarem velhinhos depois de que já usaram o mundo inteiro, já curtiram. Vai ver se querem uma mulher toda hora. Chega uma hora que a calmaria é um prazer. Não agora. Agora estamos arrumando armário. Nossa. Então o dogma, eu questiono, porque assim, estão tentando antecipar uma coisa que existencialmente ainda não se regulou. Então a AIDS já se regulou, vai vir mais coisas. As guerras não se regularam, vai vir mais coisas. Daqui a pouco é um bichinho que se solta e pronto. Aí todo mundo vai ficar calmo. Não vai ser mais jato. Cara, você acha que essa... É uma pergunta talvez até que não tem nada a ver, mas fiquei curioso. Você acha que essas coisas que aparecem são... Aí a gente tem a teoria da conspiração e tudo mais, mas você acha que são coisas construídas mesmo por humanos pra poder fazer essas... as coisas colocarem no lugar, tipo assim, pandemia, esses vírus, esse negócio que surge? Você acha que aí somos nós mesmos homens que criamos, ou você acha que é a Terra que cria por conta do tanto de sexo? O que você acha? Cara, tem uma frase num filme que é foda, né? Obviamente mais antigo e tal, que é aquele Vingador do Futuro. Sim. Com o Schwarzenegger. Lá atrás, né? Foram três, eu acho. Tem uma que ele pega a mulher, que ela é numa outra dimensão, num outro momento, ela é a salvadora do planeta. Então ele tem que proteger ela, porque mandaram os caras virem pegar ela. E aí, lá pelas tantas, o Schwarzenegger, que é o do futuro, né? O robô lá. Sim. E tal, vira pra ela assim, o que você tá observando? Ela olha assim, as crianças se batendo no deserto, assim, num lugar que ele leva ela pra ficar ali tranquilo. Aí eles começam a se bater, ela falou, será que a gente vai realmente, porque a ideia do filme é que tudo vai colabar e vai acabar o planeta. Sim. Será que tudo isso vai acontecer? Ele responde algo parecido assim, sim, vai acontecer. Porque a natureza do ser humano é destruir. O que a gente está fazendo é apenas prorrogar a existência dos seres humanos. Quando a gente pensa conspiração,
A gente pensa um cara com a cabecinha fora do lugar, ou um sociopata que nem sequer sabia. Ao construir a primeira bomba nuclear, o cara não sabia o que ia virar. Então, saiu do laboratório ou não o Covid? Claro que saiu. Não saiu porque vamos desenvolver um coisa, porque são os Estados Unidos. Não, vamos ver como é que é, porque daqui a pouco vazou. Daqui a pouco um cara mais puto fala, deixa eu pegar isso aqui e tentar vender. A sociopatia existe no planeta desde quando a gente ficou em pé. A gente virou homídio, já tinha cara que pegava a caça e dizia que era dele. Então a gente vai pensar, existem indivíduos que complicam as coisas, não porque querem, porque nem sabiam a consequência do que podia acontecer. Então quando a gente está aqui, às vezes você vira para um filho e fala, não sai, velho, isso aí é encrenca, não sai. Não, eu sei o que está falando. Aí vira um bororô que eu tenho que virar e falar. Uma vez aconteceu assim, o Luca mais velho e tal, ele é o cara que não bebe para sair com a molecada e ele dirige. Aí era final de ano e tal, eu vi o que ele comeu e ele tomou 4 tacinhas de champanhe. Aí ele veio, pai, empresta o carro? Não. Pô, rapaz, não. Velho, você pode espernear, pode, não vou brigar, não vai pegar o carro, porque eu sei o que significa 4 tacinhas de champanhe sem ter comido direito. Pai, mas eu bebo. Não, ele não sabe. Quando a gente tenta dogmatizar, são algumas pessoas dizendo isso pode dar merda. Você não pode tirar a condição do cara se desregular para desejar a regulação. Nossa, entendi. Isso que é a grande bagunça. Se deixou, eu falo um monte. Não, não, tá muito bom, tô, mano. É. Cara, o negócio é tipo uma... Fala aí, uma curiosidade que eu tenho também. Você disse que o ser humano, né, tem a sociopatia desde que ficou de pé. Uhum. Só que a gente escuta muito falar que a criança nasce pura, né? Um exemplo, sem maldade nenhuma. E são os seres humanos que com a criação vão trazendo maldade para essa criança, um exemplo. Uhum. O ser humano de raiz, assim, ele é ruim, tem maldade? Ou realmente vai ensinando essa maldade pro ser humano? Muito bom, Bezinho, primeiro eu queria dizer assim, o cara é manco, tá? O cara é manco. Aí você vai virar pra ele e vai dizer assim, você nunca vai poder correr uma maratona. Você tá falando mal do cara? É uma condição intrínseca. Se ele começar a correr maratonas manco, ele vai ficar um cara torto. Ele vai entortar a coluna, ele vai ter bursite do lado direito, ele vai, pro, entendeu? Então não é porque você está dizendo que ele não vai que poder correr, porque não, é um fato. A criança, quando chega, precisa de prioridade. Sim. Quando ela percebe que ela chora e recebe mais atenção, agora ela tem que se judiar. Então a estrutura, o masoquismo é estruturante na personalidade, passar mal para ter atenção. Quando você entende que ele vem com um bichinho que lá no dogma religioso diz comeu a maçã é nascer. Puta, ao nascer, cara. O Freud virou e disse assim, imagina, comunidade judia, 1880, o sexo não tinha nada a ver com a adolescência, nem com a biologia. Sim. O sexo tinha a ver com a identificação de gênero dentro da casa. Se o papai vale a pena o seu aminho. Se o papai não vale a pena, quando a gente começa a pensar isso, é ruim dizer que uma criança vem para estragar o mundo, para ganhar atenção. Temos que pensar isso de um jeito mais macro. Sim. A criança precisa destruir para receber atenção e cuidado. Então, a criança vem pura, bebezinho, nunca. Ela vem como um animal necessário à sobrevivência. Ela vem só com 3 instintos. Se alimentar, estar descansado, e alimento, descanso, descansado, alimentado, e daqui a pouco eu lembro, descansado e limpo. Esses são os 3 instintos. E qualquer coisa que ela precisar fazer para ter isso, ela vai ter. No lar, relativamente frustrada, vai ser importante. Mas quando chega um irmão, ela vai ter raiva.
É, quando a mãe dá atenção para o outro, ela vai ter raiva. Então, o que, que é a maldade? Se a gente pensar que a sobrevivência pede prioridade para mim, dependendo do contexto que você vai ver, essa criança é maldosa. Não, ela só é criada num lugar onde não se distribuiu o que ele precisava suficientemente. Então, quando a gente começa a pensar, é ruim na essência? Não. O animal é necessariamente voltado às suas necessidades. Ponto. Como vai se construir isso é outra questão. Então, existem crianças que vão ser mais empáticas, pasme, 3 meses e meio. Quando uma mãe começa a dar pele, a mesma área do cérebro, na neurociência, que processa o carinho de pele, o tato, de 3 anos e meio a 7, é a mesma área da empatia. Então, mães que dão afeto no corpo, Aline, brincar com o teu filho, né, como é que chama teu filho? Eros. Eros. Deitar o Eros, fazer na barriguinha, brinquedo, tomar banho peladinho, tomar com o pai, sentir o que é pele. Essa criança vai querer mais ajudar outras pessoas e não vai ter medo de pedir ajuda. Chama cooperação. Uma mãe que é fria, vão ser indivíduos mais egocêntricos. A empatia, a área da empatia vai ser deficitária, vai ter menos ativação. Sim. Então vão ser indivíduos mais egoístas. Sim. Então, dependendo do ponto de vista, o Freud dizia, estava de saco cheio, já com um nódulo aqui, que ele atendia fumando 12 charutos por dia, e era obsessivo, mexia, e aí morreu com 22 cirurgias na garganta. Depois de 22 anos. É mesmo? É. O Freud era problemático aí. Tem um filme que eu acho super legal que vejam, é Um Método Perigoso, que é a vida do Jung e a vida do Freud. Jung era riquinho. Freud era um puta pau no cu, tava tudo fodido. Aí o que que acontecia? Chega um momento que o Freud tava de saco cheio, precisou palestrar para ganhar um troquinho, porque no final foram os amigos que bancaram, foi aí, pô. E aí o Freud estava em Harvard, uma educadora, livre docente de educação, tomou, doutor, nós entendemos tudo, então como é que a gente faz? Porque nós entendemos, então o que tem que fazer? Ele falou, minha senhora, a senhora faz de qualquer jeito que vai dar errado. Você nunca vai sanear toda a necessidade de um animal. E quanto mais você dá, ele dá para a mortadelinha para o teu pet. Vai vir, vai encher o saco. Então, a melhor forma, eles não tiveram manual, nossos pais. Nem a gente, nem você. Então, chega um momento que a gente precisa pensar, a psicologia do indivíduo é mais voltado à cooperação ao individualismo. Entendi. Mas toda psicologia, ela precisa ser individual. Nossa. Individualidade não quer dizer individualismo. Pensar só em mim é diferente de eu ser único. Então, enquanto indivíduo, eu vou me constituir de um jeito que eu vou ser mais voltado à ajuda, mais voltado a pedir ajuda ou mais voltado a só pensar em mim. Tirando as disfunções, sociopatia, né, a psicopatia, sim, sim, e outras questões. Então, o bebê vem mal? Não, ele vem como um animal. Precisa ver como você vai adestrar. O adestramento é o contexto. O bebê chama atenção mesmo, velho. Não, de verdade mesmo, meu filho, é mó doideira isso. Ele quer atenção, porra. Claro. Bicho, agora ele tá com uma nova, ficar se jogando no berço, mano. Que ele sabe. Mas é igual que você falou, doido. Ele acha que ele sabe que se ele se machucar, ele vai ter atenção. Claro. Né? Ele se joga de cabeça nos ferros, na madeira. É louco. E, olha, e olha, olha a merda qual que é, né? Quando uma mãe, quando a gente tá fazendo desmame, com 6 meses, tem que começar a desmamar. Uhum. Lá pelas tantas, mas ele chora muito. É só esperar. O bicho para. É bicho. Então, dependendo como vocês conduzirem a situação, lá na frente vai ser um sociopata. Por quê? Ele percebe que não tem limite. Isso. Então, um sociopatinha já é um produto dentro de casa. Sociopata que não teve o superego suficiente na criação, não teve proibitivos. Uhum. Então, ele começa a bater, tá bom, tá bom, tá bom. No momento que você, bom, vamos lá, tem uma técnica na psicologia chama extinção. Já manda essa aí. É, extinção.
Na minha época, né, odeio falar assim, eu não me sinto assim, mas eu odeio falar assim, porque eu me peguei há uns 3 anos atrás citando um filme e todo mundo assim. Que filme é esse? Exatamente. Eu falei, puta merda, você não acredita. Hoje você fala, já viu Guerra nas Estrelas? Um monte de gente não viu, uma saga de 8 foi importante para nossa vida e tal. E, é verdade. Ali eu. E tem uma coisa que é importante. Quando a gente começa a pensar o casal, a gente tem que entender que o casal é uma jornada de inexperiência. Eles ainda não sabem o que devem fazer. Na extinção, é uma técnica comportamental. Eu estava indo para Pelotas, para o Rio Grande do Sul, para ver meu sogro, meu primeiro sogro. A Manua do meio já tinha largado a chupeta. E o Diego começou a chorar no carro e a gente pôs a chupeta. Aí ela regrediu. Ela voltou para uma idade a querer chupeta. Aí eu virei para minha atual esposa da época e disse, extinção. Extinção. Tinha uma série que era Jornada nas Estrelas, do Capitão Kirk. Sim. Isso aí vocês não conhecem mesmo, tá? E aí ele tinha um relógio que era um transferidor molecular, que era assim... Capitão Kirk, me tira daqui. Aí os caras... E ele ia parar na nave. Então ele tava num puta trampo, uma puta guerra, e iam quase matar ele. Me tira daqui. Aí eu virei extinção. Ela era psi, eu também. Capitão Kirk, me tira daqui. Era como se a gente não pudesse ficar no carro. Isso é isso. Quer dizer, a gente tá ali... Mas não tá ali. Ela não pode fazer nada. Nada. A ausência total de estímulo. Porque se você dá a chupeta, você tá dando atenção. Se você brigar, você tá dando atenção. Ela só queria atenção porque o reizinho agora tomou o lugar dela, era o mais novo. Nesse momento ela regrediu. Não, vamos dar chupeta. Foi só um código, extinção. Mué, mué, mué. Quando se aplica uma extinção... A única certeza é que vai parar. Mas a outra certeza é que até parar, vai aumentar até não aguentar mais. E no meio do caminho, você não pode voltar para trás. Então ela começou, eu quero ir. O carro parecia que ia explodir. Capitão Kirk, me tira daqui, nós estamos em outro lugar. Daqui a pouco, eu quero subir, Dormiu. E acabou uma vez. Quando a gente quer instalar uma extinção num bebê, o problema não é o bebê. O problema é a mãe e o pai. O quanto que eles querem reproduzir algo que não viveram ou que querem reparar. Porque é só o cérebro aprende com 3 experimentações. Basta 3 vezes. O problema qual é? Já reforçamos ele bater a cabeça no... Então agora nós vamos precisar achar um jeito que retire isso. Num determinado momento, outros padrões vão tomar o lugar, ali já faz a extinção. Entendi. E aí naquele momento ele passa a entender que essa casa tem pai e mãe. Então, se ele vai bater a cabeça, se o movimento não é tão perigoso assim, apagamos a luz e saímos do quarto. Um segura na mão do outro, capitão, que me tira daqui e tal. Uma vez, 2 vezes, 3 vezes, ele entendeu, é um bichinho. Nada disso vai adiantar. O problema é o bom menino Dudu, a boa menina da Aline, querer reparar coisas do sofrimento. Ligar, né? Eu não deixo ele ficar doido. Se ele bater a cabeça mesmo, mas depois eu vou ver o que faz, se estiver machucado. Não, por isso, capitão Kik... Me tira daqui. Pá, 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 pá. Não pode nem fazer assim, ó. Nada. Você não tá ali. Não, capitão Kirk saiu. Pum. É, mas é verdade, ele faz isso só quando ele percebe que a gente tá ali pra... E aí ele vai, porque o gráfico é assim, ó. Pá e pá. Ele sobe, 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 sobe. Sobe. Pum. Então a sacada é, aliás. Essas brincadeiras. Então a gente tem que. A gente que adestra. A gente, uma coisa importante, prorrogar o desejo, sim, não agora, sim, na semana, nossa, que vem. Isso é muito bom, é. E isso é, olha... Eu faço comigo. Isso. Tem uma pesquisa na psicologia, um experimento de 76. As crianças que aguentaram a balinha. Sim. 5 minutos, se você não comer, você vai ganhar 3 dessa. Se você comer, é só uma.
25% prorrogava. Foi o primeiro estudo longitudinal da psicologia. 16 anos depois, 26 anos depois, foram ouvir essas pessoas. As pessoas que prorrogaram o seu desejo de balinha, de não comer e depois ganhar, tinham relacionamentos e vínculos afetivos mais estáveis, se sentiam mais felizes em relacionamento, retinham riqueza e tinham capacidade de socialização e um trabalho realizador. Essa é a nossa função ao tratar o relacionamento. O que não pode acontecer é o duplo vínculo. Você fala uma coisa, a Aline fala outra. Então, teu pai disse que não podia comer sorvete? Pode comer sim. Não. Se a mamãe disse, o papai não concorda, eu vou falar com ela. Mas se ela disse, é assim que vai ser. Porque ele vai descobrindo que não pode entrar no flanco. Entendi. Ele tenta correr pra cá, tá fechado. Ele tenta... Então, velho, respeita, porque nessa casa vai ser assim. Acabou os problemas na adolescência. Vai ser os básicos. Que pariu, velho. Tem um estudo, nós temos no Brasil, 3,5% a 4% da população mundial são sociopatas. Não tiveram proibitivos suficientes de 0 a 7. A criança roda no shopping, eu quero, tá bom, vou pegar o sorvete. Você faz isso, leva pro carro e vou embora. Não precisa bater. Acabou o shopping. Uma vez feito, não vai ter mais. A sociopatia, 3,5% a 4% da população, você vai encontrar uns 17 sociopatas ou psicopatas, embora tem gente que faça discriminação, outros não, sociopatia e psicopatia. Vai encontrar cerca de 17. Grande parte deles, ou quase todos, você não vai saber quem encontrou, porque eles são os indesconfiáveis. Quando é esperado, nos próximos 20 anos, que isso suba para 17%? Que? Por ausência dos pais no lar, pai e mãe, e por culpa da criação. Não é porque você passa 5 dias só. Vamos supor que vocês colocam o projeto 3 pode por dia. Sim. Já vai mudar toda a dinâmica. Daqui a pouco, esse é o pai que dá para ter agora, sem culpa. Sem culpa, você não vai deixar ele a Deus dará. Mas quando você estiver com ele, meia hora é meia hora mesmo, não é monitorando o celular. Basta uma qualidade. A hora que tem um tempo de qualidade, ele percebe que tem espaço para ele, naturalmente ele vai entendendo que essa casa tem regras, não rigidez. Nossa. Assim são os relacionamentos. Um relacionamento precisa ter limite, que o casal estabelece. Então eu trato gente que é... Ah, mas eu dou um cartão e ela pode comprar 30 mil reais o cartão, mais do que isso. Foi conversado. 30 mil, não mais... Por quê? O ser humano acostuma, e você dá a mão, vai virar... Se a gente tem uma cumplicidade, que são 6 C's de um relacionamento, cumplicidade, confiança... carícias, comunhão, compromisso e consideração. Se esses 6 C's, quando eu sentei aqui, eu falei, em algum momento eu vou tocar nesse assunto, eu anotei. Esses 6 C's salvam qualquer elemento disfuncional de um relacionamento, inclusive uma traição. Salva uma traição. É uma coisa importante. O amor tem preço. A falta de amor também. Sim. Se um cara trai, ou uma mulher trai, e realmente os dois se amam, a primeira vez é uma desculpa, um perdão em nome do amor, desde que se tenha confiança daqui pra frente. Aí o homem fala, pô, mas já dei pra... Não, amigo, agora você tem que pegar o telefone todo dia, amor, tô aqui, vou pra lá, venho pra cá... Ela ligou de vídeo, pum, e não. Ai, que saco, bro. Ué, você comprou isso, velho. Quem mandou escorregar? O problema não é trair. O problema é você não conseguir reparar o que você fez. Porque reparar, pensa, eu lembro a minha primeira loja, eu venho de produto, né, de marketing. A minha primeira loja, que eu construí de uma franquia, que era Pacalolo, que não é época de vocês e tal,
Eu tive duas no Rio e duas em São Paulo. Eu fui o maior franqueado do grupo. Caramba. Quando eu pus a primeira loja, era um projeto novo. Aí ela custou $1 milhão na época. Caceta. Para tirar $1 milhão daquele ponto de venda, ó... Demorou. Eu tô pra te dizer isso aí. Quer dizer, pra você entender uma coisa errada que você faz, pra depois acertar, uma amizade, nossa, ela demora 30 anos pra se consolidar. 20 anos, 15. É. Pra você fazer uma merda, é 30 segundos. Então, o problema não é você pensar na traição. O problema é o que você vai fazer depois. Você tá pronto. Nossa. Porque o narcisismo tem que aprender até não querer se apaixonar. Pá. Paixão é etérea. 8 meses a 14 meses de duração. É um estado patológico. Sim, depois acabou. Passa. Quando chega um paciente, eu vou casar. E por quanto tempo você está no relacionamento? 10 meses. Aguenta, espera um pouco. Espera mais um pouco. Outro dia me perguntaram qual o tempo para você realmente conhecer uma pessoa para entender se deve ir ou não. É. 3 anos. Você acha que 3 anos é o tempo... Pra você pensar em casar. Não, na realidade, pro outro conseguir se mostrar pra você 80% de prevalência verdadeira. Sim. Quer dizer, quando eu começo a me relacionar contigo, você se relaciona com o ideal de mim mesmo. O que você precisa ver em mim. Uhum. Mas o Nando lá em casa, ele número 2, né? Não é moranguinho, não limpa o nariz. Quando a gente começa a aceitar o feio de cada um, eu não começo mais ter... Quer ver uma coisa em casal novo? Não conseguir ir no banheiro quando e não poder ver o número 2 um do outro. Tem que ser assim. Mas vai ser inerente ao casal um dia, num determinado momento, um esqueceu de apertar a descarga e outro, e olhar aquilo como algo normal. Porque eu também, é normal que uma mulher ache outro homem bonito. É normal que uma mulher no clube fale, nossa, que tanquinho, nossa, é só normal. E é normal também que um homem está passando e queira olhar para trás para ver a igreja. É porque ele fica depois assim, ele tem que se render, né, velho? Fazer pum. É igreja, essa igreja é normal. Você não tem que olhar, você não tem. Nós temos que entender quem é o outro e quem eu sou. Na medida que as máscaras começam a cair, eu já para de olhar. Não, amor, para que você viu, fica quieto. Pronto, tá caindo a máscara e não. Dá uma olhada na igreja, né? Que passou. Você vê, essa igreja foi mal feita. Não. Quando isso começa a tomar... Quando isso começa a tomar uma prevalência, quer dizer, 80% de quem você é não é personificado, agora eu sei com quem eu tô. É difícil falar isso, em especial pra moçada mais nova. Porque 3 anos é o mundo. 3 anos é raiz. Mas é o que eu tô te falando. Então, se você pudesse... Serve até como um conselho isso que você está falando para quem está pensando em casar e só está 1 ano junto? Calma! É. Conheça. Isso. Quer ver? Ó, qual é o dispositivo da pós-modernidade? Que os dogmas que estão errados, mas isso qual, é outro qual, papo. Tá. Qual? Um dispositivo da pós-modernidade é poder morar junto. Ah, tá. No problem, velho. É mesmo. Né, pô, vamos se juntar. É uma... Eu costumo chamar num primeiro... Isso, eu costumo chamar num primeiro momento é que vai esbarrar num dogma de controle. É uma merda, né? Cada um com a sua regra não trai a sua, só. Isso. Né? Você jogou um jogo que a regra não é tua, não é seu jogo. Então tá tudo bem. Pra você funciona assim, pro outro pode funcionar assado. Sim. Quantos aditos eu tratei que se eu olhava o cara e falava, coitado, ele teve que passar por aquilo para entender que nunca mais queria aquilo. Nossa. Então a gente vai ter que ter uma humildade no mundo de entender a horizontalidade dos valores. O mundo se horizontalizou. Então antes da hora não dá. Então, se, por exemplo, outro dia eu estava acompanhando, ele foi lá para a religião, estava todo conflitado. 19 anos, eu estou conflitado. Eu não sei. Eu falei, o que, que você tem vontade? Eu falei, deixa eu te dizer uma coisa. A coisa mais importante é uma religião. Sabe por quê? Pela determinação e disciplina. O restante precisa ver se é teu. Ele estava conflitado, porque ele estava vendo uma menininha na igreja. Sim. E não podia ficar. Falei, ah, para.
Só que se você for falar isso é contra o dogma. Puta merda, então já ensina a transgredir. Ele come depois do muro, pega no peitinho, depois da coisa, já mas nasce lá, na transgressão. Entendi, então, velho. Vamos entender que a pós-modernidade encontrou caminhos. Caminhos para o digital, caminho para as orientações sexuais, caminho para a liberdade, não a libertinagem, caminhos para a autonomia financeira e dispositivos de relações. Então, em vez da gente falar em casar, qualquer relacionamento é uma experiência conjugal. Vamos morar junto. Aí eu vou ver teu número 2, vou ver o quanto você se preocupa quando volta na sexta para guardar um dinheirinho para a gente comer uma pizza junto, o quanto que você não priorizou o futebol para poder sair com ela e ver o vestido de... Aí que você vai ver quem é e vai entender, nenhum dos dois são perfeitos, nós somos cheios de buraco. Sim. Para trocar. Então a gente precisa entender reciprocidades e concessões. Rolou, tá legal... Puf, agora é hora da gente... Vamos brincar pra sempre. É, mas você sabe o que é engraçado? Ao mesmo, olha que louco esse conflito aqui que eu tive. Ao mesmo tempo que eu vejo as pessoas cada vez menos querendo relações, eu também vejo pessoas desesperadas por relacionamento. É por isso que tá a zona. Entendeu? Por isso que tá a zona. É assim, ó. A qualquer custo. É. Outro dia eu tava numa discussão com um casal e tal, e o papo no setting era... ela era gostosa, um casal de relação aberta, né, liberal. Ela gostosa pra caralho. Então, aí virou e disse, mas ela beija mal. Aí a mulher respondeu, mas todo mundo hoje beija mal. Ali eu tive uma associação. Qual é a mulher que mais trepa bem? Aquela que teve um homem só. É? Claro. Uma mulher que trepa toda hora, o legal que ela teve com um cara pode ser diferente com o outro. Então o beijo é duro, o quadril pode ser mais assim. Na hora que você tem um cara, uma pessoa, uma mulher ou um homem, o cara começa, o homem também, começa a transar melhor porque teve muito tempo uma mulher. Você vai ver, você vai virar mais trepador, obviamente, com a Aline, tá? Espero que seja assim, que ela concorde com isso. Mas porque num determinado momento, você já sabe rodar peão, jogar dar cambalhota, já. Então não é porque você tem muitas pessoas que você se desenvolve com, eu vou usar uma palavra porque ela existe, com gostosura na cama. Sim. Às vezes tem mulher que transa tanto, cara que transa tanto, que termina, a sensação de término é o que leva a sensação de término da noite, é o que leva o cara a se satisfazer em sair logo daqui. Porque não é, entendeu? Você não vai trepar com alguém na primeira vez legal, você vai se surpreender com o sexo. Mas quando você vai ter uma molemolência, é quando você está saindo, então, e isso é uma das questões. Então, quando eu me relaciono, eu vejo até onde eu posso ir. E o casal é uníssono. É entre eles. A cumplicidade está entre os dois. Você não tem nada a ver com isso, nem eu. Não coloca ninguém no meio da gente, a não ser que a gente queira. Queira os dois. Se a gente quer que Deus esteja dentro da gente, teremos. Mas não queira pedir que o marido, a esposa, coloque Deus dentro da gente, se não é dele colocar Deus dentro da gente. Então eu não estou criticando Deus, eu estou criticando a cumplicidade do uníssono. Eles se juntam, eles decidem o que é saudável. Dável, a gente sabe o que promove um relacionamento crescer. Você sabe, vizinho? Bota o link aqui, por favor. Corta pra ele. Coloca nessa aqui. Corta. O homem, o melhor homem de cama, também é o cara que teve uma mulher só? Interessante, hein? Você tá vivo e esperto, hein, cara? Eu acho que é importante a gente entender, né? Hoje se sabe, eu gosto muito da fé purificação. Ah, já veio aqui. Já veio. Gosto muito, fiz um podcast com ela e tal. Sabe que outro dia ela soltou um post? As inervações da vagina na mulher são como as digitais do ser humano. Tem uma combinação gigantesca. Então quando você vai...
eu não sei quem eu agrado no teu programa, se os dogmáticos que me seguem ou se os transgressores que me adoram, tá bom? Então eu vou dizer agora, porque você constrói um campo aqui bom e pode ser que eu esteja queimando o meu filme ou não. Mas vou dizer uma coisa, não é porque você chupa bacana que na outra vai ser bacana. Isso é verdade. Porque, claro, é então verdade. Respondendo o bebezinho, assim, você tem que passar por uns 30 grelhos pra entender. Nossa. Essa aqui não foi, é do outro jeito. Então a Fê fala do Uzinho, de ponta cabeça. Sim. Uma outra gosta do Tzinho. Cara, é verdade. Tem técnicas, vamos dizer assim, que você faz com a outra pessoa. Que não funciona. Não funciona. Não funciona. Ó, eu tô com 5-4 e eu posso dizer assim, já bati muita bola. Tá bom? A melhor bola é o time que a gente resolve vestir a camisa, né? Porque se tiver diálogo, você vai construindo. Ai, assim eu não gosto. Então faz isso, puta, aquele dia foi foda, faz de novo. Daqui a pouco é o ritual. Eita, pô. Respondendo, aí, bebezinho. Desculpa aí, que você não tava com fone, você perdeu essa voz no meu ouvido aqui, ó. Assim eu não gosto, faz desse outro jeito. Nos relacionamentos, acho que uma coisa importante, a boca e as mãos são dois outros falos. Então, transar com uma mulher dizendo no ouvido dela o que ela gosta de ouvir é outro pênis. Sim. E tem discussões para isso, né? Perfeito. E usar a mão durante a transada é outro pênis. Quer dizer que você pode brincar com uma mulher de várias formas, trazendo qualidades do sexo feminino. Sim. Que é a sedução, a intenção, a fantasia. Homem acha que chega, trepou, deu. Não rola. Entendeu? Tem tanto cara na minha época, assim, lindão, pá, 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 aí na roda. Puta, mas trepa mal. Então, elas. E aí tem uns feinhos, velho, que o cara é um cara lógico. Ele fala, eu vou fazer um pouquinho isso e não vou com... Então, vamos pensar. Não é porque um homem transa bem que ele... Não é um homem que ele transa muito que ele vai saber transar bem. E não é porque um homem teve só uma mulher que ele vai transar mal. Por quê? Porque a qualidade da gente ser empático com o gênero feminino é outro bicho. E para as mulheres, nós somos outro bicho. Se você fala, porra, eu gostei, você tá foda. Puta, eu falei para minhas amigas que você ganhou, velho. Ganhou, o rabinho faz assim e pum. Agora não faz assim. Tem umas que com medo da competição não dão o que o homem precisa. É, mas não é bem assim. Daqui a pouco, cara, que bosta que eu vou estar pra casa. Né? Mete bronca. É, eu falo, viu? Bebezinha. O homem tá com as palavras fiadas, viu? Tá soltando só as verdades. Ele falou, não preciso dos seus 5% de mentira. Filha da mãe. Da Montina. Mandaram uma pergunta aqui pra gente no Instagram. Se liga nessa aqui, bebês. Deixa eu ver se tem... Ah, legal. Do Ícaro. Ele mandou assim pra gente. O homem é bom nos designs esse aqui, hein, bebezinho. Ó. Como fazer a divisão das tarefas de casa quando os dois trabalham? O homem e a mulher... Ah, porque tem esse lance, é verdade, né? O papel de um, o papel do outro. Se o homem e a mulher trabalham fora, talvez, vamos dizer assim. Ó. Contexto, anormalidade e distância. Tá. Então, se eu sou um psicólogo, eu olho a situação e vou ver qual o contexto. Se o que está acontecendo está fora de uma normalidade ou se está destoando. Entendi. Então, se os dois trampam, eu não gosto de lavar louça. Eu posso lavar louça. Se na hora que eu faço a sujeira, deixo muita louça, ó, eu lavo louça, mas eu não quero que você deixe muita louça. Pelo menos lava. Esses acordos, que são as comunhões, é um dos 6 Cs. A comunhão,
significa juntos, nós fazemos, nós decidimos, nós nos encontramos, nós Sim. vamos conseguir, estamos juntos no mesmo barco. Sim, isso quer dizer o quê? Não quero a semana lavar louça, tô de saco cheio. Mas então quem é que vai lá? Não sei. Vamos fazer o seguinte, deixamos isso aqui, essa semana chegamos junto, tacamos na máquina e lava. Tá bom, mas você fica comigo aqui no na cozinha? Fico. Se essa regra durou uma semana e foi bom, se na outra semana se alterou, tem comunhão, vai ser diferente. Se eu penso contexto, o que, que eu vou pensar? Tem um pouquinho de grana? Sim. Se tem, vamos pôr alguém para fazer essas coisas? É, eu tô agora meio baixo. Não, mas isso é da nossa grana. Então, isso. Eu vim de uma ideologia católica apostólica romana, chama Obra de Maria. É católica apostólica, nasceu na Itália, e o dogma é formar os consagrados a Deus, de forma laica, como se fosse um Sim. padre, mas não é padre, porque não está ligado ao dogma da católica apostólica romana. Perfeito. Tem um dogma próprio. Então era voto de obediência, castidade e pobreza. Pobreza. Tinha num lar 7 homens consagrados, chama Focolari. Em italiano é lar de fogo, uma alusão ao Espírito Santo. O cara ganhava 18 pau como médico consagrado e outro professor de ensino público. A caixinha punha os 18.000 e 1.800. Dali, você está precisando de jaqueta? Ok, está precisando mesmo, tá? Dali sai e compra a jaqueta. Não está precisando de jaqueta, não vai comungar, é a gente pôr na mesma caixinha e pensar junto o que nós vamos fazer com isso. Se eu tenho meu dinheiro, você tem o teu dinheiro, tá tudo bem. Qual é o acordo da comunhão? Uma parte disso eu guardo, a outra eu coloco aqui. E isso tá bom. Tá entendido, a gente tá bem? Não, no meu caso não é bem assim. Então, tem uma coisa, quando eu trato os digitais, os novos... Não dá para um cara desse resolver casar se não faz um pacto nupcial. Não tem jeito. É. O cara chega com 100 milhões, falou, não dá para falar, eu tenho direito. É, não dá, o mundo mudou. Isso não tem nada a ver com o cara ser safado ou não ficar Sim, de mim. É uma questão de justiça. O mundo, a existência vai ficar bravo se não for assim. Porque isso é injusto. Né? A mesma coisa, o inverso. É, então, se a gente acordou uma forma de funcionar, a comunhão é em cima daquilo. Então, como é tarefas do lar? Se pressupõe na normativa que se o homem trabalha e provê, a mulher trabalhando menos, ela vai ter que ter um tipo de trabalho de acolher. Se os dois provê, alguém tem que acolher para eles. Perfeito. Então nós vamos ter que ter um acordo aqui, pô, vamos ter uma babá, vamos ter uma empregada, vamos ter problema nenhum se educar um filho com babá. A família tem que ser feliz. A gente tem que reduzir a passagem por essa existência. É a capacidade da gente se autorregular melhor. Não vai ter prazer todo o tempo. Não existe um mundo de prazer todo o tempo. Só dentro da droga, que não é prazer todo o tempo, né? Só durante a droga. O que a gente precisa entender é, não vai ser perfeito, mas vai ser o melhor que podemos fazer em comunhão prazerosamente. Você acha que tem gente que vai viver infeliz pra sempre por buscar a perfeição? Você entendeu? Por buscar esse momento da que as pessoas idealizam a felicidade como um estado eterno, que ela, como algo que ela vai alcançar e vai ser feliz pra sempre. Muitas pessoas pensam isso. Uhum. E essas pessoas, então, elas tendem a viver infelizes pra sempre, porque elas nunca vão encontrar esse lugar que é a felicidade eterna que ela imagina. Seja um lugar que ela... alcance, sei lá, eu tô... Não, velho, tá viajando ótimo. Claro, entendi tudo. Primeiro, o ser humano é insatisfatório. Ponto. Então sempre você vai viver na falta. Quem é o vencedor? O cara que vive no presente. Tá aí espalhado no mundo, é dogma desde o, né? Do Zen ao jiu-jitsu, né? Quer dizer, pensa no agora. Existe uma doutora na USP, muito pró, que foi falar sobre felicidade. Felicidade não existe. Ela é plástica. Ela é dopamina e serotonina num grau. Você pode ficar feliz daqui a pouquinho, agora. Uhum. Mas ela é etérea. Ela some. Então ela trocou o termo por flow. Estados de flow. Que é o momento que eu me sinto aqui,
que eu não estou preocupado no que eu tenho que te dizer, no que passou e no que eu vou ganhar da nossa relação. No momento que eu consigo ser integral, eu mesmo, e inteiro, num, meu pedaço não está em outro lugar, então tempo, nossa, e o desejo interno, eles se juntam para o agora, os estados de flow vão ser maiores. Isso é verdade. Se eu penso que a minha felicidade vai chegar depois, tem uma anedota, né, que se fala, o que foi dado ao cara... Ah, tem o Icício, que é Zeus virou e disse que ele queria ser feliz. Um trabalho para ele ser feliz e repetir todo dia ser feliz. O Zeus deu para ele uma pedra para rodar até o final da montanha. E lá em cima a pedra voltava. E ele tinha... E aí ele ficava pensando, puta, mas esse... Aí ele descobriu que o desejo que ele tinha que ter era apenas levar a pedra lá em cima e saber que ela iria descer para baixo. A felicidade tá, descer para baixo, a felicidade tá na tua capacidade de não pensar no depois. Nossa. Agora, pergunta quem consegue. Então, o segredo, mais estados de flow. O que que faz um casal dar certo? Sempre. Propósitos em comuns. Afinidades em comuns. Se você não gosta de ar-condicionado, e eu amo ar-condicionado, na saída já tem coisa errada. Se você não gosta de praia, gosta de mato, e eu amo praia, na saída tem coisa errada. Agora imagina, nós vamos pra praia, você curte ficar tomando sol, foi um tesão você tomar sol, e eu curto pegar uma onda e tô lá no mar, e foi um tesão. Quando os dois se encontram, eu tive um momento de sol, ele teve um momento de... Eu tive um momento de surf, ela teve um momento de sol. Os dois vão olhar pro outro, que bacana, agora é a gente aqui. Sim, é verdade. Se eu tiro, nossa, a individualidade do outro, fica mais difícil chegar onde eu gostaria de me encontrar, que é o ideal de mim mesmo não existe. O que existe é o ideal do agora. Quando você escolhe o agora, a relação tende a ser mais construtiva. Claro que eu falando assim parece que eu sou, né? Aliás, dizem que os psicólogos vão se formar em psicologia para resolver questões psicológicas. Então, com carinho, fica fácil falar, né? Mas é, todo mundo tem seu perrengue, de um papa, um pastor, ema, cada um com seus problemas. E lá atrás está escrito que atire a primeira pedra. Para de me criticar. Cuida do teu. Que eu tenho que achar um jeito de achar o meu. É pra anotar aí. Já foi boa. Anotou. Não, anotou. Agora, sabe o que eu acho que é uma sacanagem? Que a gente é assim, ó. Vocês estão vindo de uma geração que a maturidade vai chegar mais cedo pra vocês. Tá? Maturidade não tem nada a ver com idade. É a capacidade que se tem de viver coisas diferentes e saber ganhar com isso. Está aberto ao aprendizado. Sim. A minha geração demorou muito tempo para entender outros valores. Então a gente tem que, assim, o preto e o branco, ou tá aqui, tá certo. Sim. E aqui tá errado, é verdade, ele acalma a alma. Para aqueles que já têm o preto e o branco. Para aqueles que não têm, vivenciar o seu tom... 50 tons de cinza e achar qual é a sua cor, precisa existir as outras experimentações. Então, reprimir e direcionar para uma coisa só é você retirar a descoberta da onde eu posso ser feliz. É muito louco, né? Por isso, tô com medo dos haters que vão vir aí. Não, tá... quem é hater? Dane-se, não tem. Aqui não. Aqui. Depois que toma outra proporção, os vídeos aí... Mas já tem, vai ter daqui a pouco tem. Agora, o que eu queria dizer, né? Se a gente entender... Ah, outro dia, eu achei ótimo, mandaram um troço lá, um guru da Índia... O cara ganhou na loteria, pra pensar daquele jeito. Realmente você vê a sabedoria de um guru. Perguntaram assim pra ele: qual duas dicas que você diria pro ser humano ser feliz? Ele falou: bem fácil.
São só duas escolhas. Você escolher nesse momento que ele possa ser agradável ou escolher que ele possa ser desagradável. É você que escolhe. Puta, quando o cara falou isso, pensa nisso. Você está estressado com o bebezinho. Você precisa dizer uma coisa para ele. Se você virar para você e falar assim, vou tornar esse momento agradável. É verdade. Quer dizer, se eu escorreguei, me estrepei, vou tornar isso agradável. Aprendi uma porra de como não posso mais fazer. Agora, se eu tentar achar tudo que é agradável, não vai ser. Eu preciso localizar o desagradável. Eu preciso falar, pô, isso tá desagradável para mim. Eu vou precisar falar pro bebezinho. Aí eu vou lá. E aí o desagradável se torna agradável porque você busca aquilo que mais se autorregula. Não quer dizer que é perfeito. Te regula. O que que te regula? O que que é teu? Então uma área da psicologia, que é o existencialismo, trabalha. Saber de ser. Você veio para quê? Sim. Veio para ser pai, veio para ser casado mesmo, veio para ter um podcast bacana, ou veio para ter supermercado. Veio para algo mesmo? Claro. Se você falar que não veio para algo, você está desconstruindo por onde você passou. Porque não quer dizer que você veio para algo, foi você que escolheu. Você foi criado. Sim, sim. Então, de alguma forma, isso aqui, a música, ocorreram na tua vida e que lá na frente você resolveu não ser isso, você vai ser infeliz. Sim. Porque você foi construído. O ser humano é um construto. É. Não tem, a gente não escapa disso. O que a gente tem que fazer, que o Freud muito bem colocou, é elaborar a orfandade dos pais dentro da gente. Nós vamos ter que matar o pai da gente, a mãe da gente dentro da gente. Sim. E reconhecer que eles são mulheres e homens, não só pais e mães. E que eu vou levar comigo o que me faz bem. E o que está me atrapalhando, eu não posso mais levar eles comigo, em todas as esferas. Então, o segredo que a gente pode encontrar na nossa autorregulação é como eu posso ser agradável no meu mundo, não perfeito. Se eu tô com chocotone aqui e uma champanhe, a nossa virada do ano, se eu ficar pensando, puta, nosso podia, já vai ser desagradável. Se eu tornar esse momento agradável, essa champanhe, velho, esse chocotone vai ser do caralho. Porque isso aqui é o bicho, velho. Nós vamos poder depois contar como eu dou o significado traz o inferno. É como eu significo a situação. Agradável ou desagradável só. É muito louco, né? Não, essa é a nossa demais. Capacidade. Agora, levante a mão para o céu, porque como foi tudo adiantado, a capacidade de vocês de reconhecer o que realmente vocês querem ser é muito maior. Porque lá atrás a gente tinha que... Então esse é o conflito da geração X. Mas assim, é e não é, tá? Porque assim, eu entendi o que você quis dizer... Perfeitamente, mas cara, o que tem de gente perdida também é um absurdo. É. Tá? É tipo assim, que ela nem sabe o que ela tá fazendo, nem o que ela quer ser, nem o que ela... Nada. Nada. Que faltou e com modelo. 30 anos, e está com 30 anos aí, 25, ou que vai... Ah, principalmente a molecada de hoje em dia, que tá com seus 15, 14, pô, muitos deles... Você lida com muitos caras de destaque, muitas pessoas que alcançam muitas coisas grandes também, só que assim, cara... Não é a grande maioria, gente. Você sabe disso, a gente fala em porcentagem. Tem muita, a maioria da molecada hoje em dia, velho, tá. Eu acho que mais perdido. Não sei quem tá mais perdido. Não, sabe o que eu acho? Puta, velho. A gente. Imagina que tem os tons de cinza. Sim. Se tiver um modelo que mostra o teu tom é esse, e não o tom que você deve ser é esse, nossa, o cara se encontra. Entendi. E aqui, a gente volta à origem. A gente volta à origem. Cadê os modelos? Entendeu? Nossa. Um pai que é muito democrático, uma mãe que é muito... O adolescente vira e fala, pai, eu não sei se eu devo fazer isso ou aquilo. Filho, veja bem, você deve fazer aquilo. Filho, é o seguinte, não faça merda, que isso dá uma encrenca. É melhor fazer assim. A minha opinião é, quer que eu te ajude e pego? Não, pai, babai. Aí ele fica. Daqui a pouco o cara escorrega uma vez, pai, você tinha razão. E tinha mesmo, filho, agora eu vou te ajudar a sair dessa. Se pai e mãe ou curadores são continentes, é uma palavra de uma área da psicologia, o mar quando... recebe a ressaca, a praia, ela não cospe de volta.
ela recebe, ela é continente. No dia seguinte vai ter gente que vai pegar os pedaços de pau para fazer a escultura, a prefeitura vai vir varrer, ela não devolve para o mar. Pais e mães vão ter que aprender a ser continente do momento presente. Receber o que é bom e ruim de um filho e saber como processar a sujeira, não culpar. Juntos e agora, como é que nós vamos sair dessa? No empreendedorismo, traços de iniciativa, tomada de risco e visão devem ser estimulados. O que que você pensa em fazer? Eu acho que isso não funciona, funciona assim. Às vezes a democracia da criação determina um indivíduo sem capacidade de posicionamento. Não. Entendeu? Dá direção, diz, conflita, conversa, porque eles vão encontrar o caminho de um modelo que eles experimentaram. Entendi. Não quer dizer o modelo que eles tiveram. Quer dizer, eu não quero, chama identificação negativa e positiva. O pai não sabe nadar, eu viro campeão de natação. Eu virei campeão de natação porque eu não quero ser como ele, só. Nossa, não é porque não que você... não é como você. Caralho. Vai ser melhor que o pai. Em algum lugar ele vai ter que fazer. Nossa. Coisas diferentes do pai e da mãe. Caralho, mano. E uma coisa que é um de todo mundo em relacionamentos, que é um erro. Ah, mas os dois filhos tiveram a mesma criação. Nunca. Como chama teu filho? Eros. Eros. Ah, é, desculpa. Eros. Desculpa. Não, que você tinha. O Eros, né? Aí, o Eros. Agora, se tiver um outro bebê, o pai do Eros, quando tinha zero, né, quando ele chegou, sim, tinha uma condição financeira. O do novo agora tem outra condição financeira. Se a gente é irmão gêmeo, univitelino, igualzinho, o pai desce com você no elevador e um cachorro morde a vizinha que estava no elevador, já mudou a tua forma de ver cachorro. Então, os pais são diferentes para filhos diferentes. Agora, os pais, eles não podem mais se isentar da participação. Não tem nada a ver com democracia. Entendeu? É cada idade com seu... E dentro dos grupos dirigidos, trabalha, sim, com os empresários, eles têm um módulo de criação. Aí todo mundo... Puta, por que que não ensinaram isso? Puta, por que... Porque primeiro, existem coisas que não devem ser ensinadas na escola. Depois, que ninguém teve essa compreensão sistêmica. É. Então, de 0 a 2, você tem que trazer uma coisa no lar. Confiança. De 2 a 7, aprendizados e modelos. Na adolescência, identificações. Ó, a merda que dá quando faz assim. Isso eu não vou te deixar. Ah, eu quero ir do carro, da champanhe. Não, não vou deixar. Não. O que ele vai aprender no futuro é saber que um filho, e não que eu sou um cara mau, mas quando ele tá legal, ele pode pegar o carro. Sim. Não é uma coisa, meu, só aos 18 você pode pegar o carro. Aí não vive aqui. É igual tirar o celular de alguém. Tu não pode nunca tirar o celular de alguém. Você não pode, se o cara gosta de jogar futebol, ficar jogando o dia inteiro se ele não for atleta, só. Você tem, são os limites. E se eu quero dar exemplo de ser pai, eu não vou pegar meu celular e estamos comendo e... Peraí só um pouco, meu filho. É o exemplo, só. Vira de ponta cabeça o celular. Pai, tô vivendo. Não quero, nós vamos ficar meia hora aqui sem... Um dia meus filhos viraram, um deles veio e disse assim... Pai, eu olho, eu vou viajar, não vou estar aqui no dia dos pais, tudo bem? Nem fudendo. Você não tem idade para não estar no dia dos pais me dando presente, acordando com um beijinho de manhã. Eu quero que você me acorde com um beijinho, presente. Se não tem dinheiro, dá um jeito de me pedir dinheiro para alguém para comprar um negócio pro pai. Eu quero vocês. Depois de uma idade, é outros 500. Então, a gente tem que parar com o puritanismo da democracia. Nem fudendo. Nem fudendo. Não, falei, nem fudendo. Ainda a idade de vocês é pai dentro de casa. A gente tem que parar com essa coisa. Limite não é proibição. Nossa. E rigidez, foda, não tem nada a ver com limite. Foda. Nos relacionamentos, igual. Eu tenho que ter a confiança o suficiente para falar, ele pode ir, não vai rolar. Caramba. Ela pode ir na festa das amigas, ela pode, e não vai rolar. Eu tenho, são 4 apegos nos relacionamentos, em qualquer vínculo. O primeiro é o apego inseguro, normal. Comece a conhecer, será que deu a confiar? Não. O segundo apego é o apego ambivalente.
Puta, se eu me entregar, eu tô gostando, mas se eu me entregar, vai que o cara, puta, eu vou ser refém, pode me fazer mal. O terceiro é um apego chamado seguro já. Pode ir que eu sei onde você tá, posso confiar. Assim são nas relações de trabalho. Sim. Assim são nas relações amorosas, nas relações conjugais, nas relações afetivas, que são coisas diferentes. Sim. Se eu resolvi morar junto, o babado é outro. Se eu resolvi namorar cada um na sua casa, o babado é outro. Você não está me tratando mal, o contexto, o babado é outro. Se você está me tratando mal, o babado é outro. Se você me empresta o carro para usar, o babado é outro. Se você usa o carro para me ter presente, o babado é outro. Nossa. Tudo aumentou. É tudo diferente. Eu adorei o papo, eu viria aqui pra gente abrir uma breja. Eu quero te falar uma coisa. Eu nunca ganhei tanto livro autografado, bebês, na minha vida, velho. Puta que pariu, eu vou te falar, velho. E juro, e ó, antes da gente trocar essa ideia, só pelo que eu já conhecia de você, já me deu vontade de verdade mesmo, cara, de ler um por um. De verdade, de curiosidade aqui, mesmo, de curiosidade. Esse aqui, o Empresários no Divã, pela função que vocês estão empreendendo aqui, a hora que vocês lerem, a psicanálise para dono. Você vai sacar coisa do que é feito no bebê, que tem a ver com a gente hoje. Não, mano, tá muito legal, tá? Fernando, mas rapidinho, só antes da gente finalizar. Esse aqui é o que está lançando agora, né? Esse já deu capa, já deu segundo mais vendido, sexta-feira passada, da Veja. E a gente pegou o destaque do ano com mais dois na Publisher, que é a lista digital mais desejada na internet. Sim. Agradeço a turma da editora, gente, que eu sou amigo lá da Roseli, eles me tratam. Então, quando me procuraram, vamos fazer mais um best-seller, eu sempre acredito. Né? São 5 best-sellers, aquele que foi pro Jô, e o que eu faço é pegar empresário e desenvolver a psicologia do vínculo, das pessoas e do negócio. Mas primeiro mexer com o empresário. O empresário não consegue mexer com a empresa diferente se não mexer com ele. Entendi. Né? Negócio de amanhã é porque vão vir desafios novos pra gente lidar, e o essencial é como lidar com o conflito de gerações. Que a gente tem que aprender com vocês e vocês com a gente. E só pra finalizar, eu consigo saber se eu sou um sociopata, um psicopata, a pessoa que é, sabe que é? É muito legal a tua pergunta, tá? Tem os dois, tá bem? Quando existe um nível de transgressão, a pessoa sempre sabe que ela é. Ela só não assume. Mas ela sabe. Claro, não, ela sabe que... Ela tem aquela sensação dela assim, foda-se. Ela tem. E ela sabe que é foda-se. Na medida que ela começa a entender o que, que é esse foda-se, na medida que o limite do outro não é respeitado e com transgressão, o proibido que não pode ser feito, no momento que o cara começa a dar tombo, quebrar vínculo, tiranizar com dinheiro, estabelecer controle por quebra de vínculos afetivos, né? O bebê, você não sabe o que o bebezinho fala, entende você? Eu vou te dizer, puta, cara, é foda, né? Você convive com o cara há tantos anos, ele fala, e vai ver, daqui a pouco você tá olhando o bebezinho, puta merda, e eu vou te proteger. Fica tranquilo, vamos fazer isso com o bebezinho que ele vai, ah, tá bom, nesse momento eu te trago, e eu sabendo que eu funciono assim, eu já sei que eu sou mal, o que eles não gostam de assumir, que eles são mal do mal. Entendi. Existem sociopatas do bem? Existe. 007. Missão Impossível. Eu esqueci agora. Tá. Quando o cara desprestigia a vida da realidade e tem algumas características que não obedecem à realidade, eu posso ter algumas pessoas que usam aquela coisa para construir coisas que podem não ser tão mal. O problema é o outro. Quando é que você entende? Eu tive um supervisor em psicanálise que ele tem um livro, Todos Nós Somos Um Pouco Sociopatas. Porque na hora que a gente precisa sobreviver, a prioridade, a gente não pode confundir a sociopatia, que é um desvio de personalidade, não tem cura, é a psicopatia. Por algumas áreas é a régua, um mata, o outro não. Eita, pô. É a régua, 0 a 10.
Hoje existem áreas da psicologia que vão entender tudo uma coisa só. Outros ainda classificam sociopatia e psicopatia. Eu sou ainda das antigas. Eu entendo que existem sociopatas e psicopatas. Sociopata convive socialmente e ninguém nota. E não ascende profissionalmente. É uma característica. Ah, o psicopata, as transgressões não têm limite. A gente tem cidades no Brasil que são cheias de psicopatas, né? E de sociopatas. Isso foi você que falou, eu não falei isso aqui. O que é importante é, existem ambientes que são propícios, né? Que é, o que a gente tem que fazer com os filhos da gente? Essa casa tem limite, só. Não é tirania e nem... Então, sabem sim, o difícil é eles aceitarem que são. E muitos estão descobrindo ainda que vão ser. Foi mais uma aula, né, bebezinha? Nando, meu irmão, obrigado. Cara, de obrigado verdade. Obrigado pelo carinho. Eu, assim, é que seu conhecimento é foda, vai dar. Qualquer hora que você toca, você tem mais um livro ali. Então, tipo, dá vontade de ficar procurando um monte de coisa na sua cabeça. Obrigado mesmo por ter compartilhado isso. Imagina, o que veio hoje é o que precisava vir. É o que tinha que ter vindo pra galera, né? O que todo mundo precisava ouvir. E, porra, velho. Obrigado mesmo. Só que antes de você finalizar e passar a sua palavra final, o bebezinho, ele sempre faz uma finalização. Ele pega tudo que ele escutou do programa de hoje e traz uma conclusão final. A coisa mais importante que ele aprendeu no programa. É uma responsabilidade tanta pra mim. Todos manda. Os programas, toda segunda e terça, ter que trazer uma conclusão final. Hoje eu sempre falo pras mulheres, né? Sempre falo pra elas dicas boas pras mulheres depois que acabar a live. Então dessa vez vai ser uma dica excelente pros homens. Os homens de valor. Tá? Aquele homem bom. Pega aí, volta a live. 1h40. Eita porra. 1h40 de live. Bota esse trecho da 1h40. Voltar em 1h40. A gente passou de 2 horas. Passamos de 2 horas. Nossa, velho. Volta em 1h40 e mostra pra mulher que você tanto quer. Sabe qual a mulher que mais trepa bem? Aqui tem um homem só. Você vai conquistar essa mulher. Matou o bicho. Arrebentou. O cara não sai mais desse lugar do podcast. Matou a pau, velhinho. Parabéns. Parabéns. Você, cara, fica à vontade se quiser fazer só uma finalização, dar um recado pro pessoal te encontrar. Eu sei que seu Instagram está na descrição, mas se quiser dar um toque pro pessoal, fica à vontade. Ó, primeiro lançamento do livro amanhã no Urus. Amanhã no Urus e no... Na Livraria Drummond. Segundo, eu estou abrindo o último grupo dirigido agora desse ano. 22 a 25 empresários ficam comigo durante 9 meses ou 6 meses, depende da modalidade. Entra lá no Insta, a equipe vai saber direcionar. Com relação ao resto, liga, manda direct, faz comentário, aperta o aviãozinho, manda, dá um like, porque eu tenho muita autoridade, mas ainda não tenho a notoriedade que talvez eu precise para mostrar a ciência no mundo digital. Então, com carinho, @ Nando Garcia Psi, tá bom? Nando, na moral, cara, você é um cara que eu faço questão da gente espalhar a mensagem, viu, velho? Ótimo, parabéns, obrigado mesmo. Vocês estão de parabéns por falar de relacionamento na geração de vocês. Que isso, é de um culhão enorme. Relacionamento é a coisa mais difícil que se tem no planeta. Não é nem criar filhos. É se relacionar com integridade. Porque a gente tem um mundo aí pela frente pra acontecer. Vou usar esse seu trechinho pra divulgar. Você viu, bebezinho? Falar de relacionamento hoje em dia, o negócio é doido. Tá, é verdade. É isso aí, é doido. Ó, muito obrigado pra você que assistiu a gente até aqui. Se você só, como é que fala? Tá só escutando a gente em algum outro canto, vem ver a gente no YouTube. Essa imagem, olha a elegância do homem. Aproveite. Veio igualzinho, né, meu gente? Ele tem que fazer igual no The Noite, né? Eu não aceito menos do que essa elegância aqui no nosso programa. Muito obrigado. Por favor, viu? Muito obrigado. Não, não vai nem passar da porta. Qualquer coisa eu posso falar alguma coisa. Ó, se inscreve no canal, tem nosso canal de corte também. Tamo junto, segue o Nando lá que você não vai se arrepender. E mais um Papo Mil Grau, o maior podcast de relacionamento do Brasil. De todo o continente ocidental, europeu, asiático e os 8 cantos do mundo. Chegou ao final. Um beijo, tamo junto. Fui, fudeu. É nóis. Beijo.